Bom dia a todos, conselheiros, conselheiras. Vamos iniciar aqui a nossa 299ª reunião ordinária do CONSEMA. Item número 1, aprovação da ata da reunião anterior. Algum conselheiro deseja fazer alguma alteração? Então fica, portanto, aprovada a ata da reunião anterior. Comunicação da presidente da Secretaria Executiva. Doutor Germano, alguma comunicação? Nós temos mudança na representação da Secretaria de Agricultura e Abastecimento. Está entrando Andréia Paula Novaes Marques como suplente em complementação ao mandato de Maria Cristina Marta Godoy. Está presente? Bem-vinda. Do mesmo modo, da Procuradoria-Geral do Estado, Caio César Guzardi da Silva, suplente em complementação ao mandato de Maria de Lourdes Darcy Pinheiro. Peço ao presidente que os declare empossados. Ficam, portanto, empossados os nossos novos conselheiros. A nova conselheira vai fazer uso da palavra, se apresentar? Não? Item 3, assuntos gerais, inclusões de urgência. Algum conselheiro deseja fazer uso da palavra? Nerea. Dora, Rosa, Eduardo, Tércio, Cristina, San Severino, Gilberto. Mais algum conselheiro? Ele será dividido pelos inscritos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 minutos e meio. 3 minutos e 30 segundos para cada inscrito, então. Conselheira Nereia. Bom dia a todos. Eu gostaria de fazer uma solicitação com relação à representação de dois conselheiros aqui do CONSEMA no grupo de trabalho de análise e monitoramento de políticas públicas do SEACWA. Esse é um grupo coordenado por nós, lá da CPLA, e dois representantes do CONSEMA integram esse grupo. Um deles é a professora Leila e a outra cadeira está vaga, seria a Maria de Fátima Infante Araújo, que ela não faz mais parte do CONSEMA. Nesse período, o grupo, né, deu prosseguimento apenas com uma conselheira e, nesse interim, o conselheiro Valentim demonstrou interesse em participar do grupo de trabalho. Então, eu gostaria de consultá-los, eu não sei se tem que ser uma votação, se todos concordarem, de essa segunda vaga ser preenchida pelo conselheiro Valentim. Eu não sei qual que é o procedimento, se é votação ou se... Algum inscrito? Então, podemos incluir na ordem do dia, como item 3, para deliberação sobre esse tema. Ok? Tá, obrigado. Próxima inscrita. Bom dia a todos. Ontem, dia 12, tivemos o dia todo um workshop em Sorocaba sobre planejamento ambiental na revisão dos planos diretores, que deverá ocorrer a partir de 2012. E como nós temos lá na APA, a APA de Tupararanga, que vai de Cotia até Votorantim. Nós temos o plano de manejo aprovado pelo Estado. O prefeito Sorocaba, o Lipe, ele abriu o evento, permaneceu por lá até uma boa parte da manhã, e nós, a sociedade civil, estávamos em maior número. E nós aqui, eu, através de todos os presentes de ontem, repudiamos a ausência de alguns órgãos estaduais, no caso, a CBRM e da CETESB. Nenhuma agência enviou nenhum representante, não telefonaram, não ligaram para colaborar nos trabalhos da APA. A gente achou isso realmente absurdo. Tá? Temos lá a CETESB Sorocaba, a CETESB do Urubu e aqui a capital. E tinham conhecimento desde o início da preparação há mais de 2 meses. As prefeituras de Cotia, São Roque, Mairim, que é Lumino, também não enviaram representantes, embora a Fundação Florestal os convidaram um a um. De outro lado, merecidamente, nós agradecemos a colaboração do Dr. Eduardo Catarino, que é do Instituto Florestal,
a Sabesp, que estiveram lá também o pessoal de Sorocaba e o pessoal de Cotia, e da Polícia Ambiental, que nos ajudaram bastante também no mapeamento, de Embu e de Sorocaba, nos trabalhos, tudo com muito esforço na realização pela gestora da APA, que é a Sandra Bel, com o suporte da Fundação Florestal. Oi? APA de Tupararanga. Obrigada. Agradeço. Próxima escrita, conselheira Rosa. Bom dia a todos. Eu queria só fazer uma lembrança a todos os conselheiros que as inscrições para o Conselho Mundial da Água já estão abertas. Ele vai acontecer entre 12 e 17 de março, em Marseille, na França. E nós estamos bastante envolvidos, inclusive o próprio secretário Bruno Covas está bastante envolvido nesse processo de organização. O Conselho, o Fórum Mundial da Água é o grande evento do Conselho Mundial da Água. Ele ocorre a cada 3 anos e, nesse ano, o tema é busca de soluções. Então, os conselheiros e todos os integrantes entendem que o diagnóstico dos problemas relacionados com a água já existem e que agora o grande esforço da comunidade mundial que trabalha com gestão de recursos hídricos é a busca dessas soluções. Nós estamos bastante envolvidos, estamos trabalhando não só no processo político, envolvendo as prefeituras municipais, com que nós temos um programa que chama-se Pacto das Águas São Paulo, onde 598 municípios já assinaram um documento de apoio a ter uma linha de gestão de água no nível municipal, assim como estamos envolvidos no relatório sobre medidas adaptativas para enfrentamento das mudanças climáticas. Então, esses são dois assuntos que nós estamos envolvidos. E é interessante, quanto mais pessoas estiverem interessadas e estiverem lá para aumentar a nossa comitiva brasileira, vai ser muito interessante. No comecinho de outubro, o presidente do Conselho Mundial da Água esteve aqui na Secretaria do Meio Ambiente, homenageando, na verdade, os prefeitos signatários do Consenso de Istambul e participantes do Pacto das Águas. E isso foi como uma homenagem ao próprio esforço do governo do Estado de São Paulo em estar trabalhando e mobilizando as prefeituras municipais nesse sentido. Próximo inscrito, conselheiro Eduardo Trani. Bom dia, secretário. Bom dia, conselheiros. Representando a Secretaria da Habitação, eu gostaria hoje, aproveitando aqui no início de informes, dizer que na tarde de hoje o Conselho Estadual da Habitação se reúne para apreciar a minuta final do Plano Estadual de Habitação do Estado de São Paulo. É com muita satisfação, eu, inclusive, o secretário me nominou secretário executivo do Conselho e também coordeno o Plano Estadual, que pela primeira vez o Estado de São Paulo vai contar com um Plano Estadual de Habitação de longo prazo, para até 2023, com diretrizes estratégicas regionais, metas ambiciosas, recursos, etc. Como a ligação entre o Plano de Habitação e os planos estratégicos, tanto de saneamento quanto de recursos hídricos e de meio ambiente, desde já era só para informar os conselheiros e dizer que nós gostaríamos, em nome do secretário, de deixar para a pauta do Consema do ano que vem, oportunamente, que nós poderíamos, então, agendar uma apresentação do plano para discutir o que há de comum entre o Plano Estadual de Habitação e as nossas tarefas aqui do Consema. Era só para isso. Muito obrigado. Agradeço. Senhor inscrito, conselheiro Tércio. Bom dia, conselheiros. Bom dia, presidente. Eu queria informar que, na semana passada, dia 7 e 8 de dezembro, ocorreram as audiências públicas da ampliação do Porto São Sebastião. Aconteceram com a maior lisura dentro do processo de licenciamento no IBAMA. Em São Sebastião, estiveram presentes mais de 1.000 pessoas. Em Ilhabela, cerca de 600, 700 pessoas. O debate foi bem intenso, foram 9 horas de audiência em São Sebastião e 10 horas de audiência em Ilhabela. E dizer que a autoridade portuária, nesse processo de licenciamento, amadureceu bastante o projeto e conta com essa casa para dirimir a posição dessa casa nesse processo de licenciamento, que deve durar até a licença prévia pelo menos mais uns 4 ou 5 meses. Tá? Parabenizar os engenheiros, ontem foi dia do engenheiro.
Bom, os arquitetos. Puxa uma sardinha para o meu lado aqui. Bom, essas são as considerações da... E dizer que, obviamente, hoje está na pauta o licenciamento, a licença prévia da Tamoios, o trecho de Planalto. Dizer que esse empreendimento é extremamente importante para o Porto de São Sebastião. É um empreendimento complementar à ampliação do porto. E peço aqui a esse conselho que aprecie com parcimônia e cautela esse licenciamento. Obrigado. Com a palavra a conselheira Cristina. Bom dia a todos, senhor secretário. Eu gostaria de, da mesma forma que eu fiz anteriormente, dizer que no último dia 7, na última quarta-feira, foi aprovado no Senado o projeto que altera o Código Florestal, dizer da preocupação, mais uma vez, que esse projeto traz para a sociedade em geral e que ele não foi pensado da melhor forma a proteger o meio ambiente. Portanto, eu ratifico as palavras anteriores aqui. O que a gente tem escutado muito, que ele tem sido fruto de entendimento, e esse entendimento, talvez, eu penso que ficou restrito ao Senado, que, em que pese terem sido ouvidos diversos setores da sociedade, esses setores, a ciência foi ouvida, mas não foi considerada no momento de revisão desse projeto no Senado. Portanto, gostaria de dizer que a gente recebeu com muito pesar esse projeto, que com certeza trará uma redução de proteção ambiental muito grande para a sociedade. Então, eu gostaria de deixar aqui, mais uma vez, consignado que é realmente uma regressão muito grande que vai trazer esse projeto, que agora retorna para a Câmara. E gostaria de dizer, senhor secretário, que hoje vão ser tratados aqui dois temas muito importantes que o Ministério Público acompanha nos núcleos do GAEMA, tanto da Baixada Santista quanto do Vale do Paraíba, nesse primeiro projeto, né, de licenciamento, que foi cindido em dois, Vale do Paraíba e Litoral Norte. Gostaria de dizer que, infelizmente, a doutora Karina, que é a conselheira suplente, está em Brasília, no CONAMA, e eu, infelizmente, tenho uma reunião com o Procurador-Geral de Justiça, que eu não vou ter como não ir, então que vou ter que sair antecipadamente. De tal sorte que eu gostaria de deixar consignado que o Ministério Público, nesses dois casos, se absterá, né, de votação, justamente porque tem procedimentos específicos para análise desses dois temas, razão pela qual o posicionamento institucional será dado pelos promotores de justiça que atuam nesses casos no momento que eles entenderem oportuno. Portanto, eu gostaria de deixar isso aqui consignado. Muito obrigada. Com a palavra, conselheiro Sanseverino. Muito bem. Bom dia, senhor secretário, senhores conselheiros. Saudar a todos nesse dia de Santa Luzia. Hoje é dia de Santa Luzia, Santa dos Olhos. Faço homenagem aqui ao doutor Germano, que bem presidiu as audiências públicas no litoral. Né? Queria, todo são mundo... os olhos e ouvidos do Consema, não é isso? Os olhos e ouvidos do Consema, é isso mesmo. Muito bem. Queria lembrar mais uma vez a necessidade do Consema ter a sua representação na Rio Mais 20. Eu queria saber como é que anda essa questão aqui dentro, que ficou de fazer uma comissão para falar da representação da Rio Mais 20, né? E vou me permitir, com relação ao zoneamento ecológico econômico, a tempo e momento da pauta, me manifestar, porque a OAB esteve presente nas audiências públicas. Finalmente, lembrar que no dia de hoje eu gostaria que constasse da alta e também, se fosse possível, constar eventualmente um envio de uma mensagem de congratulações ao ex-secretário Fábio Feldman, que hoje lança mais um livro, né? Fábio Fiel já está lançando um livro, O que é que eu tenho com isso?, que é um livro de inclusão da sociedade na questão ambiental, um livro importante. Então, eu gostaria que ficasse registrado aqui uma homenagem do Consema a esse ex-secretário que continua super atuante na área ambiental. Muito obrigado, bom dia a todos. Vossa Excelência, gostaria que constasse como item 4 da pauta para aprovação do plenário ou é uma manifestação individual de Vossa Excelência? Ok. Finalmente, o último inscrito, o conselheiro Gilberto.
Bom dia a todos, conselheiros, bom dia, secretário. É o seguinte, eu só queria reforçar o convite nosso aí das ONGs ambientalistas que vão estar expondo lá no Expo Center Norte durante os dias 15, 16 e 17, agora de dezembro. Muito obrigado. Agradecemos todos os inscritos. Antes de entrar na nossa ordem do dia, vamos aqui analisar duas solicitações de avocação. A primeira delas, assinada pelo conselheiro Gilberto, com apoiamento nos termos regimentais, que solicita a avocação da súmula do parecer técnico CETESB 217/IE sobre empreendimento loteamento residencial Santana da Gama, em Itupeva. É o nosso item 9 da observação. Os conselheiros que forem favoráveis à avocação, se manifestem. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, favoráveis. Se os conselheiros forem contrários, que se manifestem. Nenhum contrário. Se os conselheiros desejam registrar abstenção, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fica, portanto, aprovado por 18 votos a 0 a avocação do parecer. Também, de autoria do conselheiro Jefferson, com apoiamento regimental, a avocação do processo 13744/2002, parecer técnico 231/11/E, seu empreendimento loteamento misto Aquários, em São José dos Campos, item 11 da observação. Os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Os conselheiros que forem contrários, os conselheiros desejam registrar a abstenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fica, portanto, aprovado por 16 votos a 0 a avocação também deste parecer. Item número 1, minuta de decreto sobre zoneamento ecológico econômico da Baixada Santista. Passar a palavra à CPLA, conselheira Nereia, para fazer a apresentação da minuta. Bom dia novamente. Nós estamos aqui hoje para apresentar a proposta de zoneamento ecológico econômico da Baixada Santista. Eu vou rapidamente contextualizar o gerenciamento costeiro e o grupo setorial de coordenação da Baixada que elaborou a proposta para efetivamente depois ser apresentada o resultado final. Bem, o gerenciamento costeiro começou a ser discutido no início da década de 80 e culminou aí em 88, quando foi instituído o Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro, né, e também parte integrante da Política Nacional para os Recursos do Mar e a Política Nacional de Meio Ambiente. Bom, aqui é a lei, né, propriamente dita do Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro, que teve uma versão 2 aprovada, que é o Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro 2, que foi aprovada pela Comissão Interministerial para os Recursos do Mar. E nessa segunda versão aprovada, um dos instrumentos de gestão que foi instituído foi o Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro. O nosso plano estadual aqui em São Paulo, ele foi instituído em 1998 pela 10.019, pela lei estadual, e o objetivo é disciplinar e racionalizar a utilização dos recursos naturais da zona costeira. Com que objetivo? Para melhorar a qualidade de vida da população que ali reside, no setor costeiro, e proteger os ecossistemas ali existentes, de forma a assegurar a qualidade ambiental. Bem, o Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro, ele definiu quatro setores costeiros, que são eles o Litoral Norte,
que já tem seu zoneamento ecológico econômico vigente desde 2004, a Baixada Santista, que é objeto aqui da nossa proposta, o Complexo Estuarino Lagunar de Guape-Cananéia e o Vale do Ribeira, que é essa porção maior. Os instrumentos, né, que foram definidos também no plano estadual são o próprio zoneamento ecológico econômico, o sistema de informações, planos de ação e gestão e o monitoramento e o controle. Aqui estão listados rapidamente os objetivos de cada um dos instrumentos. Os zoneamentos são as normas que disciplinam a ocupação do solo e seus usos, né, dos recursos naturais, e aponta quais são as atividades econômicas mais adequadas para cada tipo de zona. No caso, são 5 tipologias de zona. O sistema de informações é um sistema permanentemente alimentado com informações cartográficas, todas espacializadas, que são as geoinformações, estatísticas, socioeconômicas, enfim, todas as informações necessárias para apoiar todo o processo de elaboração do zoneamento. Os planos de ação e gestão são os programas setoriais, os projetos setoriais, que são integrados com metas, né, com estabelecimento de metas, e têm que estar sempre compatíveis com o zoneamento ecológico econômico. E o monitoramento são os procedimentos que orientam o licenciamento, né, o zoneamento ecológico econômico está vinculado ao licenciamento, e a fiscalização das atividades socioeconômicas e o acompanhamento dessas alterações ao longo do tempo. No plano também, o sistema de gestão, né, que foi instituído, ele define que tem que ser elaborado em conjunto, né, Estado, município e sociedade civil organizada, institui um grupo de coordenação estadual e os grupos setoriais de coordenação para cada um daqueles setores que eu havia colocado ali no mapa. E, mais recentemente, em 2002, foi disciplinada a composição, né, dos grupos setoriais de coordenação e também do estadual, onde ali definem quais são as secretarias de Estado que participam de cada grupo, e, enfim, em todos os outros setores. E o ano passado foi designado o novo biênio, né, do Grupo Setorial de Coordenação da Baixada Santista, que está vigente, biênio 2010-2012, e que foi esse grupo, né, desse biênio que foi o autor aí da proposta que será apresentada. Bom, só rapidamente para relembrá-los, em 2009 já tinha sido apreciada aqui uma proposta de zoneamento ecológico econômico da Baixada Santista. Ela resultou em alguns destaques, ela não foi plenamente aprovada. Esses destaques foram dirigidos a uma comissão especial do CONSEMA para estudá-los. Essa comissão fez algumas reuniões e, em seguida, os trabalhos foram paralisados a pedido do secretário daquela época, porque tiveram algumas publicações do governo federal, do Ministério do Meio Ambiente, com relação aos setores costeiros, que então foi pedida essa pequena paralisação e conduzido de volta à Coordenadoria de Planejamento Ambiental, que retomou os trabalhos já com o grupo setorial, um trabalho integrado, participativo, com todo o grupo setorial. Bem, essa é a composição do Grupo Setorial de Coordenação da Baixada Santista. Ele tem 1/3 de representação de cada segmento, 1/3 do Estado, 1/3 dos municípios e 1/3 da sociedade civil organizada. São 9 cadeiras para cada um dos segmentos, onde estão representados 2 colegas da Secretaria do Meio Ambiente e todas essas demais secretarias que eu vou falar bem rapidamente: Planejamento e Desenvolvimento Regional, Saneamento e Recursos Hídricos, Energia, Agricultura e Abastecimento, Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, Turismo, Logística e Transportes. Então, foram todos esses segmentos, 1 cadeira para cada um, com exceção do meio ambiente, com 2 cadeiras. Todos os municípios da Baixada Santista, são 9 no total: Bertioga, Guarujá, Cubatão, Santos, São Vicente, Praia Grande, Itanhaém, Mongaguá e Peruíbe. E da sociedade civil organizada, 2 cadeiras para entidades comunitárias e movimentos populares, 2 para entidades patronais, industriais e comerciais,
uma para os sindicatos trabalhadores, duas para as entidades de defesa do meio ambiente e duas para universidades, institutos, associações e profissionais liberais. Foram 27 titulares e 27 suplentes, 54 pessoas discutindo e pensando e construindo essa proposta integradamente. Aqui é um gráfico que mostra a participação de cada segmento. Né? Pode-se notar aí que as prefeituras ativamente tiveram presentes, a maioria delas em 100% das reuniões. Esse é um gráfico que a gente computou assim, quando todos estavam presentes, né? Quando todos os titulares ou seus suplentes estavam presentes. Foram 17 reuniões de plenária para essa proposta atual, além de outras 5 reuniões da Comissão Especial para o Zoneamento Marinho, porque o zoneamento ele não é só terrestre, ele também abarca a porção marinha. Né? Então, só ratificando aqui, foi um processo de trabalho em grupo, foram discutidas as diferentes visões, né, do escopo do ZEE no início dos trabalhos, com o representante do Ministério do Meio Ambiente, inclusive, porque é muito importante que a gente esteja alinhado com o gerenciamento costeiro nacional. Então, foi também trazida a participação do Ministério nas discussões. Também foram discutidas as possibilidades de detalhamento e adequação dos usos em função das características sociais, econômicas, ambientais da Baixada. Criou-se essa comissão, destacou-se essa comissão marinha, que estudou a porção marinha nessas 5 reuniões. Foram analisadas todas as áreas destacadas pelo CONSEM em 2009. E também tivemos a participação da CAT, da CODESP, que foi às reuniões do Grupo Setorial de Coordenação, a CAT para apresentar o panorama da zona rural da Baixada Santista e a CODESP para discutir toda a situação do estuário. Então, foi um trabalho bastante integrado aí. Apresentação sobre o andamento dos trabalhos foi feita, né? Nosso representante, secretário executivo do grupo setorial, esteve presente, mostrando a proposta, né, durante a elaboração, para promotores e assistentes técnicos do GAIMA da Baixada, para a própria CODESP, para vários representantes do SEACWA, no caso são órgãos aqui da casa, o Instituto Florestal, o Geológico e a Fundação Florestal. Teve também apresentação a todos os conselheiros do CONDEFAT e também estivemos lá em Brasília para apresentar ao GEI-GERCO, que é o Grupo de Integração do Gerenciamento Costeiro, a Comissão Coordenadora do ZEE Brasil e ao Grupo de Coordenação Nacional do Projeto Orla. Então, também a gente esteve alinhado aí com os representantes do governo federal e as instituições. E eu gostaria de dizer que foram realizadas 3 audiências públicas, tiveram presentes 2 conselheiros aqui do CONSEMA, o conselheiro Sanseverino, que até já se pronunciou, o conselheiro Simão esteve nas 3 audiências, elas foram em 3 municípios da Baixada. Logo depois disso, o grupo ainda se reuniu por 2 outras oportunidades para discutir todas as manifestações que ali foram feitas. O grupo de coordenação estadual também já se reuniu, né, também apontando a viabilidade da proposta. E hoje nós estamos aqui para mostrar a proposta aos conselheiros. Eu gostaria de chamar o Luiz Roberto, o Beppo, que é o secretário executivo do Grupo Setorial de Coordenação da Baixada. Muito obrigada. Antes de passar a palavra ao Luiz Roberto, só citar e agradecer a presença da Rosana Bifulco, que é secretária de Planejamento e Meio Ambiente de Itanhaém, e do Bechara Abdala, que é o secretário de Planejamento de Santos. Palavra, senhor Luiz Roberto Numa de Oliveira. Obrigado, secretário, senhores conselheiros, conselheiras, CONSEMA. É uma satisfação estar aqui, e eu digo isso em nome do Grupo Setorial de Coordenação da Baixada Santista. Muitos dos meus colegas do grupo estão aqui também hoje. Foi um longo caminho até aqui, mas eu acho que foi um caminho frutífero. E eu quero dizer que eu tive uma satisfação muito grande em poder trabalhar junto com todos, que demonstraram não só
um comprometimento muito grande com o trabalho, uma competência técnica e até um espírito público para que nós conseguíssemos, numa região tão complexa como a Baixada Santista, produzir uma proposta que foi praticamente consensual dentro do grupo. Eu posso dizer que essa é uma proposta que o grupo como um todo apresenta aqui aos conselheiros nesse dia. Eu vou falar um pouco primeiro a respeito do procedimento metodológico, dar um rápido desenho. O processo se inicia a partir da formação de diagnósticos, construção de cenários. Houve um trabalho muito importante, que já foi inclusive objeto de deliberação aqui dessa casa, que é a avaliação ambiental estratégica, que também contribuiu muito para a formulação dos cenários e as perspectivas da Baixada Santista, planos setoriais, não só de entidades governamentais nos níveis municipais e municipal e estadual, mas também de organizações não governamentais, enfim, que tenham processos de investimento ou projetos na Baixada, foram também levados em conta. A partir daí, através desse processo participativo, não só com o grupo, mas com todas as discussões que se originam dos trabalhos do grupo, se chega a um zoneamento. O zoneamento ele determina não apenas os usos econômicos em cada zona, mas também os objetivos, metas e diretrizes de gestão, que, por sua vez, depois serão viabilizadas através de planos de ação e gestão, que é um outro instrumento previsto no Plano Estadual de Gerenciamento Costeiro, gerando, então, políticas públicas e transformando efetivamente a gestão costeira em uma coisa orgânica, integrada, que é o espírito e objetivo da Lei 10.019. Um sistema de informações que alimenta e é alimentado o tempo todo nesse processo e de um sistema de monitoramento que começa a funcionar a partir da promulgação do zoneamento e, da mesma forma, ele se retroalimenta. Bom, vou falar um pouco, tentar fazer uma caracterização breve da Baixada Santista, da região. A Baixada Santista é uma das três regiões metropolitanas de São Paulo, né, Campinas, São Paulo e a região da Baixada Santista. É interessante, nesse mapa, também nós observarmos a questão dos modais de transportes linkados com o Porto de Santos, o maior porto do Brasil, enfim, a importância que tem isso daqui não apenas para essa região de São Paulo, mas os seus efeitos e a sua influência vão até Mato Grosso, sul de Goiás, enfim, Mato Grosso do Sul. É uma área muito extensa que esse porto, de onde vêm materiais e produtos que são escoados pelo porto. Bom, a Baixada Santista... O que é interessante aqui, as características principais dessa região, é uma região densamente povoada, praticamente 2 milhões de habitantes, em um espaço relativamente pequeno, 230 mil hectares. Ela tem algumas características que nós podemos observar, vendo a imagem. Nós temos uma situação ainda de conservação ambiental bastante importante na Baixada Santista. Você tem as características de ter matas de planície de costeiras, chamadas matas de restingas, ao norte e ao sul. Esse tipo de ecossistema está interceptado na sua região central, não apenas pela questão urbana, mas também pela questão do estuário. É uma divisão natural aí, já que ocorre com relação à observância desses ecossistemas. Você tem uma rede hídrica de curto percurso, né? Elas todas se originam aqui nas escarpas da serra e percorrem um trecho relativamente curto até a sua foz, o que então tem toda uma consequência em relação à produção de água e ao uso e à ocupação do uso do solo.
A faixa litorânea praticamente toda é densamente povoada, a parte central da Baixada também densamente povoada. Há uma inter-relação, obviamente, de trocas entre a região Mancha Metropolitana de São Paulo e a Baixada Santista. E nos municípios centrais aqui da Baixada Santista estão 70% da população e 80% dos postos de trabalho. Toda uma questão de mercado imobiliário impõe uma dinâmica na questão, inclusive demográfica e social, de moradias na Baixada, que foram objetos não só de estudos, mas que levaram às conclusões que nós vamos aí apresentando ao longo desse processo. Nós trabalhamos, como a Nereia falou, com um banco de dados, sistema de informações. Isso daqui é mais ou menos um exemplo do banco de dados. A gente trabalha com esse software de informações georreferenciadas. Aqui você tem, então, todos os arquivos de informações, não são apenas esses, obviamente, há muito mais, e eles se desdobram em várias sublegendas, enfim. Eu apresentei alguns aqui que eu gostaria que os conselheiros, por favor, guardassem, tentassem guardar na memória. Esse daqui é o mapa das áreas importantes de criação de unidade de conservação, de acordo com os estudos da biota FAPESP. Então, as áreas mais importantes são essas em vermelho. São as áreas que são, na escala do biota FAPESP, aquelas que seriam mais importantes para serem objetos de criação de estudos para eventual criação de unidade de conservação. Vemos que, basicamente, trata-se das matas de planície costeiras ao norte e ao sul. Também, aqui, essa é um outro mapa que mostra... basicamente, o grau de proteção a que a vegetação remanescente está sujeita com base na legislação ambiental vigente. Então, nós temos verde escuro, alto nível de proteção, basicamente por conta da lei da Mata Atlântica, na Escarpa da Serra também por conta da questão do Código Florestal, declividade, e temos áreas de média e baixa proteção, que são esse verde mais claro e essas áreas mais em marrom. Ou seja, são áreas que, embora sejam objeto de alguns tipos de restrição em eventuais processos de licenciamento, isso não quer dizer que não podem ser feitos empreendimentos nesses locais, tão somente por conta da lei ambiental vigente. Bom, vamos tratar um pouco dos cenários econômicos e sociais que... induziram muito a forma as conclusões do nosso trabalho. A Baixada Santista está na iminência de passar por um período de crescimento econômico e populacional muito importante. Isso, basicamente, tendo em função não apenas a situação do próprio país, que cresce economicamente, mas também por conta dos dois grandes linhas de investimento que vão impactar fortemente a Baixada Santista. A primeira, como todos já sabem, é a questão dos campos do pré-sal. Vai haver um investimento por parte da Petrobras nesses próximos 10 anos de aproximadamente US$100 bilhões, visando a produção de 1,1 milhão de barris de petróleo ao dia, ao final do período. Outras companhias que trabalham sob concessão também farão investimentos importantes e aumentarão essa produção, de acordo com o planejado, em mais 700 mil barris por dia. O Porto de Santos é uma outra grande linha de investimento. O Porto de Santos ele tem sido impactado diretamente para a questão do crescimento do país. Ele projeta aqui, lá em 2024, se nada for feito em termos de novos berços de atracação ou melhorias tecnológicas ou o que for necessário, um déficit de granéis gerais, sólidos e líquidos, de 75 milhões de toneladas. E ele já tem contratado investimentos para os TELs, que são containers de 20 pés cúbicos, mais ou menos 7 pés cúbicos, é uma unidade de volume de container.
Esses investimentos, eles projetam uma capacidade instalada de 11 milhões de toneladas em 2024, e a projeção de demanda chegará a 9 milhões de toneladas nesse mesmo ano. É importante dizer que, aparentemente, embora isso daqui esteja satisfatório, o fato de você usar 90% da sua capacidade instalada significa um estresse no processo operacional muito grande. Qualquer coisa que dê errada na logística de carga e descarga, de desembaraço, vai impactar certamente essa questão do transporte de contêineres. Os contêineres são basicamente, carregam as cargas da produção mais típica do estado de São Paulo, né? Que não são tanto de granel, são cargas mais de produtos manufaturados e que, portanto, são trazidos em contêineres. O resultado desses investimentos, em termos da questão dos empregos, está nesse gráfico aqui. Nós temos duas curvas. A curva em azul é da chamada fase de implantação desses investimentos, dessa infraestrutura. A curva em vermelha é na fase de operação da infraestrutura. Nessa fase aqui, esses empregos têm características basicamente de empregos temporários. Ou seja, e vai haver, então, rapidamente uma oferta de aumento de empregos na casa de dezenas de milhares de postos de trabalho, com o seu pico acontecendo entre 2014 e 2016, 40 mil postos de trabalho nessa época, e depois decresce muito rapidamente. É importante isso aqui, em 2, 3 anos, praticamente esses empregos, a oferta desses empregos cessam. Não só a oferta dos empregos cessa, mas os empregos propriamente dito, os postos de trabalho propriamente dito, fecham. E aí se inicia, então, um novo movimento de oferta de postos de trabalho, que obviamente não tem as mesmas características desse daqui em termos da demanda do profissional, da capacitação, do tipo de capacitação do profissional, e que vai, então, crescer muito. A análise conjunta desses dois gráficos aponta, primeiro, para uma expectativa de crescimento populacional muito importante para a Baixada Santista. A Baixada Santista cresce hoje, nessa última década, pouco mais ou menos 1,2% ao ano, que é um pouco maior do que a média do estado de São Paulo. Não é um crescimento explosivo, embora alguns municípios, como Bertioga, especialmente, tenham crescimentos da ordem de 4% ao ano, que é, esse sim, um crescimento explosivo. Mas isso daqui aponta para um vislumbre de um aumento populacional muito grande, e pior, para uma contingente de pessoas que muito provavelmente vai ficar sem os seus postos de trabalho, e isso causando problemas sociais, econômicos bastante importantes. Outra característica da Baixada, a questão dos domicílios. Nós temos praticamente 220 mil domicílios, isso é o cadastro da Sabesp, 220 mil municípios na Baixada Santista, que foram criados nesses últimos 10 anos. Temos hoje 900, quase 1 milhão de domicílios hoje na Baixada Santista. E o interessante é que boa parte desses domicílios não são ocupados. São domicílios de veraneio, são domicílios que estão fechados, aguardando eventual valorização ou qualquer coisa. São domicílios que estão ou em processo de reforma ou em estado muito degradado, que não podem ser ocupados. No caso da Baixada Santista, tanto os municípios ao norte quanto os municípios ao sul, esses domicílios não ocupados têm mais a característica de domicílios de veraneio. No caso da Baixada Central, o mix, vamos dizer assim, já muda um pouco. Há uma predominância um pouco maior, embora não majoritária, de domicílios fechados, porque estão fechados ou porque estão em degradados ou porque não podem ser ocupados. Muito bem. Então, eu acho que
com isso eu tentei dar um pouco uma visão da Baixada, uma região que ainda tem uma questão de ambiental muito importante, uma região que tem uma população, uma densidade populacional bastante grande e que está sofrendo já um processo de investimento muito importante com consequências bastante também importantes. Bom, a estrutura do decreto que os senhores receberam quando da convocação, essa daqui é mais ou menos uma divisão da estrutura, tem os considerandos, exposições, as definições dos termos que são utilizados no decreto. No capítulo 2 estão, então, todos os artigos que tratam das diferentes zonas terrestres e marinha. Para cada uma zona, ela se desdobra em 4 artigos, né? Um artigo que dá os critérios de enquadramento, outro artigo que define os usos e as condições em que esses usos são possíveis, um terceiro artigo que fala das metas de gestão e o quarto artigo que fala das diretrizes de gestão. Então, para cada uma das zonas, tanto terrestres quanto marinhas, e das subzonas também que foram criadas, há essa estrutura. Depois disso, há informações de suporte ao processo de licenciamento ambiental, onde são dadas informações de como que os licenciadores, tanto no caso da esfera estadual, ou municipal, ou até federal, têm que interpretar o que está disposto no decreto. E as exposições finais. Bom, eu vou dar uma rápida passada sobre a construção das zonas. Essas zonas são as zonas mais restritivas, são a zona 1, né, que é uma zona que você só pode usos que praticamente não têm um impacto na vegetação, e a zona 1, uma subzona da zona 1, que se chama áreas de especialmente protegidas, que são compostas pelas unidades de conservação do Grupo de Proteção Integral, do SNUC, estações ecológicas, parques estaduais, reservas particulares do patrimônio natural e as áreas indígenas. Com essas duas zonas, nós já cobrimos mais ou menos 64% do território da Baixada Santista. Depois nós vamos, então, a ideia nossa é ir construindo um processo de onde tentar fazer com que o processo de ocupação da Baixada Santista, o atual e o que nós prevemos em função dos nossos cenários, ele se dê de uma forma que a gente vai graduando as intensidades das zonas mais restritivas até a área que já está completamente urbanizada. Então, temos aqui alguns polígonos de zona 2, que também ainda é uma zona bastante restritiva. Temos depois as zonas que tratam da questão agrícola, que são as zonas que permitem os usos agrícolas, né? O fato de permitir uso agrícola não quer dizer que se permite em qualquer lugar. Isso é uma questão que eu vou frisar ao final da minha apresentação. Com essas três zonas, que são zonas não urbanizadas e são zonas que não podem praticamente haver nenhum tipo de impermeabilização do uso do solo, nós já temos mais de 70% do território da Baixada coberto. A partir daí, nós procuramos ir construindo zonas ou subzonas, como no caso da Z4 especial, que é uma intermediária em termos de restrição entre a Z3 e a Z4 propriamente dita, de forma que você consiga dar usos econômicos às porções de territórios que ainda estão vazias, mas já muito próximas ou rodeadas de mancha urbana, já cortadas pelo sistema viário e de transportes e transporte público, etc., de modo que nós consigamos dar alternativas aos seus proprietários de uso, mas que sejam usos que, ao mesmo tempo, preservem o máximo possível as áreas. Então, essa Z4 é especial, ela está dentro dessa coisa. Ela só tem basicamente duas situações, aqui em Itanhaém e aqui em Peruíbe,
em volta da Estação Ecológica da Jureia, devido à sua situação. Depois, se vocês quiserem, eu posso explicar melhor isso. Na Z4, já permite, então, o fracionamento, o parcelamento do solo. Ela vai se encaixando aqui dentro dessa lógica de zona, de construir áreas de transição entre a zona mais urbanizada, que é, já está colocada, e as zonas mais preservadas. Ela prevê, então, uma ocupação ainda de baixo impacto, já uma ocupação urbana, mas uma ocupação mais dispersa, apenas 60% da propriedade, etc. Depois temos uma zona 5 especial, que em termos de ocupação urbana é igual à Z4, mas permite algum tipo de atividade industrial de baixo impacto, basicamente galpões industriais, galpões logísticos, parques tecnológicos e etc. Então, como vocês podem ver, isso daqui já está construído basicamente no eixo da rodovia que liga Peruíbe até a parte central da Baixada. Isso daqui também tem a função, entre outras coisas, de dar alternativas aos municípios da Costa Sul, de terem uma fonte de recursos que não dependa exclusivamente de IPTU. São municípios que estão altamente pressionados em se transformar municípios dormitórios, com toda a carga de custos sociais e econômicos que isso traz para o município. Então, é importante que esses municípios tenham condições também de ter alternativas de fontes de recursos e oferta de empregos que não os releguem a ser simplesmente cidades dormitórios da área central da Baixada. Continuando, nós temos uma zona aqui com uma carrega em si a previsão de uma expansão portuária, até em função dos diagnósticos que nós já apresentamos bem brevemente. E o fato dela se localizar no estuário se deve basicamente em função da sua logística de modais de transporte, que tem tanto na margem esquerda quanto na direita aqui do canal, de ferrovias e rodovias, a sua logística de dar exatamente para o canal dragado que vai até aqui em Cubatão, a Uzi Minas, ao porto da Uzi Minas. Mas, no entanto, ela impõe uma série de restrições e pré-condições para que eventuais empreendimentos portuários possam se candidatar ao licenciamento ambiental. Basicamente, são as mesmas pré-condições e restrições que a legislação já impõe, a legislação ambiental, especialmente com relação à questão de se configurar como um empreendimento de utilidade pública, nos fins, na forma que a lei determina, a questão de apresentar falta de alternativas locacionais, e etc. E, finalmente, então, com isso, nós temos aí mais ou menos 25% do território da Baixada que nós ocupamos com essas zonas chamadas zonas de transição, até chegar aos últimos 15% do território da Baixada, que são usadas já praticamente todas elas urbanizadas, ou urbanizadas estrito senso, ou urbanizadas no sentido que já está toda a malha viária e outros equipamentos públicos de urbano já instalados, e que se consiste, então, na zona 5, que é a zona mais permissiva em termos do zoneamento. Antes de passar para o zoneamento marinho, eu queria frisar essa questão do escopo desse trabalho e desse decreto. Eventual decreto, caso aprovado aqui, do zoneamento ecológico econômico, ele não tem o poder de criar nenhuma nova permissão que as legislações atuais já não tenham. Ele não modifica nenhuma lei, ele não anula nenhum dispositivo legal, ele não altera nenhum dispositivo legal, ele não cria nenhum tipo de exceção a
obedecimento dos dispositivos legais, especialmente os ambientes mais existentes. Muito antes, ao contrário, ele pressupõe a existência desses dispositivos legais quando faz os enquadramentos das diferentes zonas terrestres. O único poder efetivo que o zoneamento ecológico econômico tem é de restringir ainda mais em termos do que a legislação existente já prevê. Mas ele não tem nenhum poder de permitir o que já não é permitido. Então, isso eu queria frisar bem. O zoneamento marinho, ele é dividido em duas faixas, a faixa entre marés, que são basicamente para regular as estruturas náuticas e portuárias que usam essa faixa, que, como o nome diz, está entre a maré alta e a maré baixa. É importante dizer que a Comissão Especial do Zoneamento Marinho, que foi criada no âmbito do Grupo Setorial da Baixada Santista, trabalhou em estreita cooperação com o Conselho Gestor da APA Marinha Litoral Centro. Então, não só as discussões no âmbito da comissão foram com participação do próprio gestor da APA Marinha Litoral Centro, mas eventualmente de convidados do seu conselho gestor, como muitas das pautas do conselho gestor da APA Marinha Litoral Centro foram em função das discussões que nós estávamos tendo na Comissão Especial de Áreas Marinhas. Então, houve uma série, os consensos que foram construídos em estreita colaboração desses dois colegiados. Basicamente, nós temos aqui as zonas de 2 a 4 que regulam a intensidade das estruturas náuticas, desde estruturas náuticas mais simples, trapiches, e que não prevê, por exemplo, puxada de barco, até estruturas náuticas mais complexas, equivalente às grandes marinas, por exemplo, que existem já na Baixada Santista, com coisa de enrocamento para quebra de ondas, com puxada de barco, com oficinas para reparos, pinturas de barco, enfim. Toda a gama de serviços que uma grande marina oferece. As E5, que são as estruturas portuárias, que são basicamente as já existentes na margem esquerda e direita do canal, o porto aqui da Cosipa, e a expansão portuária, que segue aquela proposta de expansão portuária dentro dos mesmos requisitos e critérios da zona expansão portuária terrestre. O zoneamento marinho, propriamente dito, ele tem... ele basicamente regulamenta a questão pesqueira, ele traz consigo metas de qualidade de água, metas de monitoramento da situação de estoques de ictiofauna, desculpa, agora deu um branco aí. De organismos sésseis, pronto. Pegou de novo, de organismos sésseis, etc. Então, o que nós temos aqui, as zonas, a zona 1, que áreas especialmente protegidas, assim como a sua congênere terrestre, ela abrange justamente as faixas marinhas das unidades de conservação de proteção integral. No caso, a estação ecológica de Tupiniquins, aqui, as duas ilhas, compõem a estação na área de abrangência do gerenciamento costeiro, e a zona marinha, a faixa marinha do Parque Estadual de Xixová-Japuri. Nós temos uma faixa lindeira à costa aqui, muito estreita nessa escala, tem 800 metros na vida real, que restringe a pesca, inclusive a pesca artesanal, proibindo o arrasto motorizado. Você depois tem essa faixa de Z2 aqui. Essa distância aqui é mais ou menos 7 quilômetros da costa, e ela é delimitada a partir de pontos, linhas retas, que está a partir de um rumo, pontos com coordenada geográfica, linha, ponto, linha, coordenada geográfica. Isso, inclusive, com sugestão não só do próprio pessoal do grupo lá da APA Marinha, mas também da própria Polícia Ambiental, que é uma forma facilitadora de você saber se o barco lá no mar está dentro ou fora dessa zona ou daquela zona. Então, essa zona 2 aqui é uma zona que vai mais ou menos até a Exóbata, que é a linha de profundidade
de 12 a 15 metros, pouco mais ou menos. Cadê o Sérgio aqui? 15 metros. 15 metros. Isso tem um rebatimento com a questão da produção pesqueira, especialmente do camarão. Então, você consegue garantir que essa zona ela está disponível apenas para embarcações de pesca artesanal, não acima de 12 metros de comprimento. E a zona 3 é uma zona que já permite, então, a pesca industrial e também a pesca artesanal, inclusive com embarcações acima de 12 metros de comprimento. No canal, você tem a zona 5, que reflete a questão do canal. Depois, você tem zonas 2 nas áreas que estão lindeiras aos manguezais da Baixada. Né? E você tem aqui uma zona 3, em função, não necessariamente com a questão dos usos, embora também aqui usos náuticos serão importantes, mas em função da questão das metas de qualidade de água, que como aqui é muito poluída a água, você não consegue atingir metas de qualidade de água compatíveis com zona 2. Então, essa é a proposta que nós temos. Essa é a proposta que foi trazida pelo grupo. Como os senhores podem observar, nós temos uma legenda bastante alentada. Ela reflete a complexidade da região da Baixada Santista. Essa proposta ela foi discutida intensamente nas nossas reuniões. Os senhores imaginam o que é discutir um decreto de 97 artigos, mais N incisos, parágrafos e etc. Decreto esse que vincula o licenciamento num grupo com nunca menos de 30, 40 pessoas presentes, todas elas extremamente envolvidas em garantir que não só os interesses às que elas representam estejam satisfeitos, mas que também a lógica de construção de trabalho que nós combinamos no grupo fosse mantida, para que não houvesse possibilidades depois de haver contestações em relação ao processo de elaboração. Eu quero dizer que esse é um trabalho que me parece muito consistente e eu tenho a tranquilidade de defendê-lo, inclusive tecnicamente, em qualquer instância, e está agora à disposição dos senhores. Muito obrigado. Queríamos, antes de abrir a discussão, anunciar também a presença do senhor Vitor Miranda, vice-prefeito de Paraibuna, o senhor Marcos Antônio de Carvalho Lima, secretário de Agricultura e Meio Ambiente de Paraibuna, e do senhor José Marcelo Ferreira Marques, secretário de Habitação, Planejamento e Desenvolvimento Urbano de Bertioga. Está aberto a discussão, nós temos aqui 5 inscritos já, mas alguém gostaria de se inscrever para discutir? Então, nós temos inscritos Jefferson, Dora, Andréa, Gilberto, Dalari, San Severino. Mais algum inscrito? E Simão. Não. Trani, Fernanda, Rubinho. Bom, então, vamos passar a palavra aqui aos primeiros inscritos. Os conselheiros Jefferson, Dora, André e Gilberto colocam aqui como assessor o senhor Fabrício, que fará uso da palavra, então, por 20 minutos regimentais. Todos, Tércio, bom dia, os colegas, Bruno, secretário Bruno Covas, que eu tive a oportunidade de trocar umas palavras ontem, Germano, Rosa Mancini e alguns colegas que conheço aqui, especialmente os ambientalistas, grato pela cessão do espaço. Eu tenho trabalhado no gerenciamento costeiro da Baixada Santista nos últimos 6 anos. Eu tenho assistido um debate e uma construção de proposta de zoneamento
que naturalmente traduz um pouco do pensamento da forma como o próprio litoral de São Paulo tem sido criado. O grupo é composto por 27 pessoas, 9 delas do Estado, 9 da União e 9 da sociedade civil. Os municípios que estão presentes no gerenciamento costeiro, eles defendem as propostas com seus pensamentos legítimos, mas cabe aqui uma ressalva. As secretarias de meio ambiente destes municípios não têm um peso exato no grupo. Os secretários de planejamento acabam tomando a pasta. Então, como o zoneamento ecológico econômico ele regulamenta a lei estadual de gerenciamento costeiro, que, portanto, vem da Política Nacional de Meio Ambiente, que dispõe sobre zoneamento ambiental, ele é uma espécie de zoneamento ambiental, sim. Ele não é o zoneamento o zoneamento da cana-de-açúcar, por exemplo, que é um zoneamento típico para a cultura. Ele não é um zoneamento industrial, ele é um zoneamento da matéria ambiental. Sem dúvida nenhuma, 10 ou 15 minutos aqui para os conselheiros analisarem a proposta apresentada pelo Beppo, agora há pouco tempo antes de mim, não é tempo suficiente, caso este conselho acredite que possa deliberar sobre uma matéria de tamanha importância de maneira absolutamente esclarecedora. Então, ao meu ver, se este conselho quer deliberar sobre esta matéria, seria importante uma análise mais profunda de algumas questões. E eu vou ser bem direto ao assunto. O poder normativo do ZE, o ZE enquanto norma, foi um assunto que levou muita discussão no grupo. Entre ontem, hoje e amanhã, esta mesma casa está oferecendo um seminário sobre zoneamento ecológico e econômico e as suas experiências no país. Há uma divergência de entendimento sobre a que fins se destina o zoneamento ecológico e econômico. Às vezes ele é orientativo, às vezes ele dá diretrizes. Mas no Estado de São Paulo, a política estadual de gerenciamento costeiro, quando ela define de maneira clara e expressa as tipologias de uso em cada zona, ela confere aí, ao meu ver, um caráter normativo, sim. Por esse motivo, o instrumento passa a ser um instrumento tão importante de trabalho e tão influente no planejamento dos planos diretores. E é por este motivo que a discussão se arrasta por pelo menos 10 anos. Porque o pensamento urbano e o pensamento construído no âmbito das cidades, que também obedecem aos processos participativos, que também reconhece o pensamento diverso da sociedade civil na medida que planeja seus planos diretores, tiveram um fórum de reunião deste conhecimento, que é o gerenciamento costeiro, sob a coordenação da Secretaria Estadual do Meio Ambiente, que olha o litoral de São Paulo enquanto Estado, onde as matas, os manguezais, as restingas, não obedecem limites políticos. As aves, os caranguejos, as tainhas, os camarões, não obedecem aqueles limites desenhados no mapa. Isso é uma intervenção nossa, que nós buscamos desenhar para ordenar o espaço. Nesse sentido, é uma espécie de um plano diretor costeiro, o zoneamento, onde se define uma série de premissas que devem ser obedecidas. E são essas premissas, e são estas as premissas que precisam ser defendidas aqui por essa casa. O Conselho Estadual do Meio Ambiente tem um histórico de trabalho, um histórico de luta ambiental, um histórico de intervenção, e o valor deste conselho nessa temática, especialmente o poder político que ele tem, é enorme. Até hoje, saiu uma reportagem na Folha de São Paulo, dando conta da situação, repercutindo o pensamento e a importância desse trabalho a nível nacional. Então, eu queria lembrar o senhor secretário, Bruno Covas, da importância
e da oportunidade que nós temos aqui de criar um instrumento novo no litoral da Baixada Santista. Inovar e não manter. Vamos tentar enxergar os erros para que a gente possa acertar no âmbito do ZE. E quais foram os erros, ao meu ver, que foram cometidos historicamente na ocupação do Estado de São Paulo, especialmente na zona costeira? Germano, eu te pedi para me controlar o tempo. Já foram 10 minutos? Não, foram 6. 6 Obrigado. E meio. Quais foram... Está faltando 2, eu aviso. Obrigado, secretário. E quais foram, ao meu ver, os pecados capitais cometidos na zona costeira nos últimos 30 anos? E aí não sou eu quem estou dizendo, mas são os dados, e talvez nesse sentido até a apresentação do Beppo me auxilie. Nós temos um documento elaborado, até tem internet aqui, eventualmente eu gostaria de acessá-lo para mostrar uma série de aspectos que nós levantamos. Mas existe um dado muito forte. Ele mostrou num gráfico que aproximadamente 40%, 50% dos imóveis do litoral encontram-se não ocupados. Essa ocupação acontece no feriado ou no verão, né? A gente conhece, talvez muitos dos senhores tenham casa no litoral. Em muitos países, especialmente naqueles países que já olharam a sua zona costeira ocupada, não há mais possibilidade desse tipo de construção, porque não há infraestrutura que suporte gastos de saneamento ambiental para suportar essa população flutuante. Que tratamento de esgoto, eu perguntaria para a Rosa, que trabalha com a área de recursos hídricos, que tratamento de esgoto seria necessário no litoral, ainda que o Onda Limpa esteja em avanço, para tratar esse esgoto todo gerado pelas pessoas que ocupam a região no verão? E só que todo o resto do ano fica, 80% fica vazio. Quer dizer, então você tem toda uma estrutura bancada pelo Estado para financiar essas poucas semanas de verão. Será que não chegou a hora de a gente olhar para os recursos públicos e analisar se estamos no caminho correto? Será que não chegou a hora de a gente impor alguma limitação no sentido de construir uma espécie de um pacto inteligente para a zona costeira de São Paulo, onde esse tipo de ocupação não se perpetue, uma vez que quem quer ter uma casa no litoral, ele pode ter alugando casas. Tem casas maravilhosas no litoral, tem hotéis, tem pousadas. Na Holanda, embora seja um caso que é difícil a gente comparar, você não pode mais ter casa no litoral, porque não tem espaço também. A pessoa só tem a casa dela na cidade, ela não tem outro imóvel. A zona costeira está altamente ocupada por aqueles valores que o Beppo mostrou. Então, assim, o zoneamento tem, sim, a força de registrar esses espaços para que não dê mais esse tipo de diretriz. Então, essa é a oportunidade do zoneamento ecológico econômico, mudar um pouco essa lógica, que não está construída pelos secretários de planejamento, pelo pensamento urbano, está construída na sociedade, está construída nos construtores, nos escritórios de engenharia, nas construtoras que precisam para que seu negócio incremente e aqueça, que isso aconteça. Eu entendo isso, isso gera emprego. Mas até quando? Até quando a gente vai permitir esse tipo de uso? Por esse motivo, algumas áreas colocadas no zoneamento ecológico econômico, ela não obedece à atual conformação vegetal ou de biodiversidade observada naquela região. Há áreas gravadas como zona 4, zona 5, que, de acordo com a lei, tem as características de zona 1 e zona 2, por exemplo. E é esse o espírito do ZE, é essa a força do ZE. Porque se o próprio ZE, como foi dito aqui, não cria nem dá possibilidade de uso além daquele que a matéria ambiental e o regramento ambiental já defende,
que então foi gravado como uma outra espécie de zoneamento? Por que já não garante esse zoneamento como deve ser? Isso aumenta a segurança jurídica no processo e não cria alegação de empreendedores, porque fica definitivo que aquele zoneamento é típico para determinado tipo de uso. São vários os pontos ao longo do litoral, eu não vou mostrá-los todos. O que aconteceu há 2 anos nessa casa em aprovar uma minuta com destaques não é um caminho inteligente para o Zé, uma vez que não há necessidade de se aprovar com destaque, o que há necessidade é de se cumprir o princípio da legislação. Por isso, talvez ainda mais importante seja esse conselho analisar e ter o acesso à leitura de documentos que constam no processo. Eu estou aguardando um documento escrito pela consultoria jurídica que está avaliando esse parecer da minuta aprovada e levado à audiência pública nos seus aspectos de legalidade. E era importante que essa casa tivesse essa análise pronta para que possa deliberar sobre a matéria, ao meu ver. Isso não vai se alastrar por tanto tempo, não. O parecer está praticamente pronto. Eu imagino que com 1 mês essa casa tem condições de deliberar sobre a matéria de maneira bastante esclarecedora e bastante norteadora e segura, porque algumas restingas vegetadas que não foram incluídas no Parque Estadual da Restinga de Bertioga, elas continuam ameaçadas para essa lógica que eu apontei aqui e que, inclusive, foi mencionado anteriormente sobre as casas não ocupadas do litoral. É importante que os senhores reflitam isso. Ninguém vai deixar de ir para o litoral pelo fato de não haver mais construção. O pessoal aluga a casa. As casas viram hotéis, viram pousadas. Há todo um negócio por trás disso que pode ser criado e a gente ainda mantém uma lógica da década de 70. Então, é importante essa inovação e eu chamo a atenção que a gente está nesse momento. Então, a economia que está chegando do petróleo, do pré-sal, dos portos, porque o país hoje, mal ou bem, a gente está sendo bem olhado no mundo, essa economia ela pode nos dar condição e ela deve ser olhada como uma, não como justificativa para empreender e impermeabilizar novos espaços costeiros, mas como uma oportunidade de se pensar um planejamento inteligente no litoral. Porque tem recurso para isso. O porto não vai ficar inviável se não for declarada aquelas imensas áreas de expansão portuária sob manguezais. A Secretaria Especial de Portos está construindo, através da sua Ministério dos Transportes e ANTAC, uma nova portaria do Porto Organizado de Santos. Quer dizer, há um regimento federal sobre o pensamento de até onde o Porto de Santos deve crescer. Agora, o zoneamento ecológico e econômico vai deliberar sobre isso, apontando os caminhos de expansão portuária de Santos, uma vez que os princípios da lei e os princípios do zoneamento ambiental, como muito bem lembrado pela doutora Cristina Godoy, que infelizmente se ausentou, mas conhece muito da matéria, está sendo fragilizado, inclusive, pela recente votação no Senado, onde se flexibiliza o conceito de APPs e essas restingas que antes estavam aparentemente ou virtualmente conservadas pela resolução CONAMA 303, pode sim agora abrir caminhos para maior possibilidade de uso. Bom, além das restingas que poderiam estar sendo alocadas e gravadas no ZE como uma área a ser conservada para uso, para parques municipais, para passeio das pessoas que vêm no litoral, e essas áreas de expansão do Porto de Santos sob grandes glebas de manguezal, altamente questionável, porque o decreto 5.300 impõe a verbação de área equivalente quando a gente propõe expansão portuária ou expansão urbana.
Manguezal só existe onde tem área de influência marinha com sedimentação branda e solo adequado. Há um limite até legal dessa expansão. E a gente tem que ver e calcular se, se essa expansão é possível nesse nível, até por força de lei. É, além disso, talvez a APA Marinha, senhor secretário, estaria inaugurando o seu primeiro porto, o primeiro porto da APA Marinha de São Paulo. A APA Marinha, que eu ajudei e contribuí na discussão desde quando ela nasceu, em 2008, e tivemos debates históricos, mediados pelo Heródoto na CBN, com o então secretário da Fundação Florestal, diretor, senhor Wagner Neto. E as APAs Marinhas de Santos, de APAs Marinhas de São Paulo, podem receber o seu primeiro porto, sabia, Tércio? O primeiro porto ou estrutura de apoio portuário pode ser localizada numa área onde há projetos de conservação sendo construídos, alinhando o uso sustentável e conservação, na região do Canal de Bertioga. Uma região que divide os municípios de Guarujá, Santos e Bertioga, repleto de marinas, pesca artesanal, pesca esportiva, tem potencialidade para aquacultura e ecoturismo. Isso mantém uma economia e uma lógica diferente daquelas que o canal já passou na época que tinha, eram grandes terminais de pesca de sardinha. E agora a gente está abrindo uma nova fase em 2011, a fase do pré-sal ou a fase do petróleo, onde essas áreas, que são APAs marinhas, necessitariam reestruturar isso, dragagem, e a gente considerar isso como viável. E essa proposta que aqui está colocada reconheceu esse pleito nos últimos 15 dias, porque o grupo de trabalho recepcionou novas propostas após audiência pública e se votou, não consensuadamente, muitas vezes foi voto isolado, sim, foi voto isolado, sim, por entender a importância da matéria ambiental. Por fim... 2 minutos. Obrigado. Eu gostaria só de chamar a atenção do Conselho da oportunidade que tem aqui. Então, deliberarmos este assunto sem uma análise rebatida no mapa, análise jurídica, da consultoria jurídica dessa casa, que historicamente tem colocado e feito o Estado refletir a respeito da matéria ambiental, através dos seus procuradores. No capítulo de licenciamento ambiental do decreto do ZE, era importante o posicionamento oficial e jurídico da CETESB, uma vez que há, sim, caráter vinculativo. E esse parecer não consta aqui no processo, não consta com os senhores. Nem o conselho, nem da CJ, consultoria jurídica, e nem o da CETESB. Então, eu peço uma parcimônia e reflexão sobre isso que eu menciono, para que nós tenhamos ao menos 15 a 30 dias de tempo para daí sim deliberar sobre a matéria com segurança. E aí sim a gente tem condições de caminhar e propor um zoneamento ecológico e econômico que muda ou dá algum direcionamento diferente daqueles estipulados exclusivamente pelos planos diretores. Porque a matéria ambiental foi construída entre municípios numa iniciativa ímpar e inédita aqui na Baixada Santista, dada a novidade do ZE. Muito obrigado. Só esclarecimento aqui. É então um pedido de adiamento, é isso? Ou o senhor só fez a consideração? Perfeito, secretário. Eu faço um apelo aos conselheiros e, de acordo com o regimento, talvez o caminho fosse através de uma espécie de comissão temática, uma vez que a matéria técnica não é possível ser apreciada neste momento. São 7, eu já vou finalizar, secretário, são 9 municípios, são 9 planos diretores que estão sendo colocados aqui para ser analisado em 10 ou 15 minutos. Então, a minha solicitação é uma espécie de adiamento ou até uma comissão temática que trate do ponto
à luz de dois pareceres que me parecem extremamente necessários, consultoria jurídica e CETESB. Muito obrigado. Perfeito. É regimental o pedido de envio do tema, da matéria, à comissão temática. Vamos, então, votar a preliminar de envio da documentação à comissão temática ou se nós continuamos a deliberar. Algum conselheiro deseja fazer manifestação contrária? Conselheiro Tércio, depois conselheiro Sanseverino. Bom, 2 minutos. Presidente, vou falar na qualidade de ex-coordenador da CPLA, uma vez que esse zoneamento ecológico-econômico já foi matéria nesse conselho, e por movimentações políticas, muito mais do que técnicas, se protelou a aprovação desse zoneamento no âmbito desse conselho. O conselho, eu já falei isso diversas vezes aqui, é um conselho de orientação política, de orientação da política pública ambiental no estado de São Paulo. O detalhamento técnico, ele foi construído no âmbito do Grupo Setorial de Gerenciamento Costeiro, passou pelo Conselho Estadual de Gerenciamento Costeiro, antes de vir para esse conselho, foi analisado por equipes da CPLA, a qual eu julgo serem extremamente competentes, não se prevarica tecnicamente nessa casa, e eu posso afirmar em letras garrafais, porque coordenei essa equipe, né? Essa equipe que foi montada ao longo dos últimos 4 anos com os novos especialistas ambientais que estão aqui presentes, tiveram um banho de cidadania e de não militância ambiental dentro do órgão ambiental. A gente sabe que existem militantes ambientais em diversos órgãos ambientais e aqui nessa casa não se milita ambientalmente. Se discute a política ambiental, se discute tecnicamente cada metro quadrado, cada zona, cada premissa que qualifica uma zona em zona 1, 2, 3, 4 ou X. Deixar claro que esse documento não é um documento de licenciamento. A gente não pode esquecer que existe uma agência ambiental que licencia esses empreendimentos, seja esses empreendimentos licenciados no âmbito do Estado ou na esfera federal, no IBAMA, que existe regra que é muito mais restritiva do que o que está escrito nesse decreto. E, mais uma vez, eu volto a esse conselho. Coragem na qualificação, na orientação política desse documento. Eu creio que todos os conselheiros leram esse decreto. Esse decreto não dá um alvará para funcionamento de algum outro porto. Isso é muito importante. Hoje, o maior gargalo da economia brasileira é a estrutura portuária. Isso eu falo na qualidade de representante da Secretaria de Transporte e que está à frente do Porto São Sebastião. A economia paulista regrediu em 20% a sua capacidade de industrialização nesse ano. O que manteve os cofres públicos, em termos de arrecadação, para manter segurança pública, saúde, investimento nas políticas públicas, principalmente as que o setor privado não dá conta, foi a importação via Porto de Santos. E hoje nós temos gargalos logísticos claros na atividade portuária. Quer dizer, não é o zoneamento que vai deliberar sobre a qualificação da política pública portuária. E aí sim, podemos discutir, no âmbito desse conselho, quais são as providências, como órgãos de Estado, que nós podemos tomar para qualificar a operação portuária. Que todo mundo diz, o terminal A ou B pode melhorar o seu nível de operação sem a necessidade de expansão. Existem vários projetos... Concluindo. Existem vários projetos de ampliação portuária em Santos, e mesmo com esses projetos, ainda existe a demanda pela ampliação do Porto São Sebastião, e mesmo com essa ampliação, ainda vão existir gargalos logísticos para a economia brasileira e principalmente para o Estado de São Paulo. É isso, eu encaminho o pedido de não apreciação pela comissão, e sim aprovação por esse conselho na data de hoje. Conselheiro Sanseverino, 2 minutos também. Obrigado, senhor secretário. Eu participo aqui do conselho, senhores conselheiros, há 8 anos. Esse tema já passou pelo secretário José Goldenberg, pelo secretário Chico Graziano, Pedro Biratã, e é bom frisar que formalmente os conselheiros foram convidados, formalmente foram avisados, receberam este material e cada um pôde, a tempo e momento, comparecer às audiências públicas. Eu quero aqui anotar, enquanto Ordem dos Advogados do Brasil, a OAB esteve presente, acompanhou as sugestões, houveram mudanças,
E este decreto, esse projeto que está aqui, estabelece diretrizes, metas ambientais e socioeconômicas. A conta não vai fechar. E não vai fechar de maneira nenhuma, porque entre a questão dos ambientalistas puros e aqueles que defendem o desenvolvimento sustentável, o ideal seria um meio termo. E o meio termo está aqui, na nossa opinião, debatido, amadurecido. Eu acompanhei a fala do Fabrício a respeito, como ambientalista, acho que ele ponderou algumas coisas que são bastante interessantes, mas também acompanhei as falas dele nas audiências públicas. E, portanto, ali era o momento adequado, em cada um dos municípios, onde se fizeram representar pelas autoridades municipais, pelas lideranças locais, onde compareceram representantes de pescadores, representantes de comunidades costeiras, ali era o momento. Agora, não entendo que nós, acompanhando como estamos acompanhando, a pressão econômica e social que se dá na Baixada Santista, não é? Com as situações que nós temos mais de 50%, por exemplo, da população do Guarujá sem esgotamento sanitário, com um terço da população em submoradia, eu acho que nós temos que falar na adequação desse decreto com os planos diretores, na adequação deste decreto com a agência ambiental, e sim no aperfeiçoamento desse sistema. Agora, discutir mais isso, concluído. Nós vamos estar protelando um instrumento legal que já foi debatido às instâncias, concluído. No limite, e que trará benefícios à comunidade na região. Obrigado. Vamos, então, votar a preliminar de envio do tema à comissão técnica. Os conselheiros que forem contrários ao envio, que se manifestem. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 contrários. Os conselhos que forem favoráveis ao envio, que se manifestem. Os conselhos que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Uma abstenção. Fica, portanto, rejeitado o envio à comissão técnica. Vamos, então, continuar aqui com a lista de inscritos. Com a palavra... O conselheiro Dallari, que cede ao seu assessor, senhor Celso Garagnani, que representa a CIESP de Cubatão. Com a palavra por 5 minutos regimentais. Bom dia, conselheiros. Me coube nesse grupo setorial desde 1998 representar o setor produtivo, em particular o Centro das Indústrias do Estado de São Paulo. Me coube também, por deliberação do grupo, coordenar o grupo setorial da Baixada Santista. O que eu queria apresentar para os senhores é o seguinte. Durante esse tempo, esses anos todos que trabalhei no grupo e que a Lei 10.019 vige, foram produzidos nada mais do que 3 zoneamentos ecológicos econômicos. O primeiro tinha problemas legais, não pôde prosperar, porque causaria ao Estado, segundo parecer jurídico, danos ao patrimônio estadual. O segundo foi deliberado nessa casa, apresentou uma série de contestações, um grupo estudou, se decidiu elaborar uma avaliação ambiental estratégica que desse subsídios para a tomada de decisão. Essa avaliação ambiental estratégica confirmou que o Porto de Santos é vital para a economia do país e que ele necessita de um processo de expansão e ele precisa ser previsto. Definiu também que o pré-sal é uma realidade e tem seus impactos dentro da nossa Baixada Santista, que tem um papel enorme no contexto do Estado de São Paulo e no contexto do país. O que eu queria dizer é o seguinte, esse trabalho foi produzido não por 57 membros, ele foi produzido por 57 representantes de entidades que tiveram atrás deles todo um trabalho técnico. Quando se fala em plano diretor municipal, estamos falando em audiências públicas, estamos falando em trabalho técnico pesado, estamos falando em participação social de grande fulcro. Então, o que eu peço a esse conselho é que
vislumbre esse zoneamento ecológico-econômico, que não traduz tudo aquilo que eu, como representante do setor produtivo, pretendia e defendi. Muitas vezes cedi em benefício do meio ambiente para que hoje se tenha 70% do espaço territorial definido como área de preservação. E um desafio para todos, um desafio para que os planos de ação e gestão consigam, de fato, fazer o que o gerenciamento costeiro, a lei propõe, que seja a articulação dos órgãos do Estado, articulação das prefeituras municipais, articulação da sociedade civil, para o atendimento das metas e diretrizes de preservação proposta por esse zoneamento ecológico-econômico. Ele é apenas um passo, e um passo necessário para a continuidade do processo da gestão, da qualidade ambiental, de um setor que, extremamente fragilizado, precisa desse instrumento. Então, o que eu estou aqui solicitando é que esse Conselho, primeiro, respeite aquele trabalho enorme que foi feito na Baixada Santista com a participação efetiva da população em audiências públicas, não só voltadas a esse trabalho dos 57 membros do grupo, mas voltado também ao trabalho que foi feito nas audiências públicas para a elaboração dos planos diretores municipais, nas nossas audiências públicas, as várias mobilizações. Certo? E atentem para a continuidade da implantação do gerenciamento costeiro na zona costeira da Baixada Santista, através de efetivos planos de ação e gestão que permitam a recuperação e a manutenção da qualidade ambiental que, aqui definida, preserva sem que possam ser propostos qualquer empreendimento que envolva desmatamento, a não ser aqueles casos muito especiais de utilidade pública, em 70% da área. E, no restante, esse zoneamento ecológico estabelece regras e, em momento nenhum, estabelece que qualquer licenciamento está previamente aprovado e licenciado. Os procedimentos de licenciamento, ficou bem claro para o grupo que, dentro dessa visão de 10 anos, os procedimentos de licenciamento vão seguir os caminhos e a legislação vigente sem qualquer interferência desse zoneamento, dessa proposta de zoneamento. Essa proposta de zoneamento é um instrumento de planejamento que define que, em determinados espaços do litoral, onde a sociedade da Baixada Santista, as prefeituras, nos seus estudos técnicos, na sua representação da sociedade, concluindo, ela está se apresentando. Então, era isso, senhores conselheiros. Esse trabalho é um fruto de árduo trabalho e necessário, e traduz a vontade da Baixada Santista. Obrigado. Com a palavra, o conselheiro Simão. Passo a palavra para o secretário de Planejamento do município de Santos, doutor Bechara. A palavra, doutor Bechara, por 5 minutos. Secretário Bruno Covas, senhores conselheiros, senhoras e senhores, eu quero aqui fazer um registro. Meu nome é Bechara Abdala, represento a Prefeitura de Santos desde 1998, na primeira formação do Grupo Setorial da Baixada Santista, que veio a partir da Lei 10.019. Quero aqui dizer que a Baixada Santista passa por um momento especial, um momento que há muitas décadas nós não presenciávamos. Se já temos o maior porto do Hemisfério Sul, se somos muito fortes na questão do turismo, principalmente de 5 anos para cá, esse processo da Baixada foi um boom violento. Com as descobertas de petróleo e gás, com os novos investimentos públicos e privados na região, vivemos um momento que não espera. Simplesmente as coisas acontecem, e quanto mais nós demorarmos para tomarmos nossas decisões aqui, mais a cidade vai se desenvolvendo, a região vai se desenvolvendo, e mais nós vamos perdendo o controle sobre esse processo. Quero aqui registrar, como foi também colocado anteriormente, que, se levamos em consideração para a elaboração desta proposta que foi aqui apresentada,
nós rigorosamente cumprimos o que estabelece a Lei 10.019, pois, através do seu artigo 13, parágrafo único, estabelece levar em consideração não só as questões físicas de cada área, mas principalmente aos planos de desenvolvimento. E é neste sentido que as prefeituras também tiveram um papel atuante, na medida em que a discussão de planos diretores não ocorre dentro de gabinetes, mas ocorre através de reuniões públicas abertas, audiências públicas amplamente discutidas com a sociedade civil. Trazer esse trabalho acumulado dos municípios para o âmbito do gerenciamento costeiro é respeitar a decisão das regiões, é respeitar a decisão das pessoas que vivem nessa região, que participaram de um processo extremamente democrático. E aí, então, quero fazer um destaque, em especial à Secretaria de Meio Ambiente do Estado de São Paulo, pela forma correta, pela forma técnica, coerente, extremamente competente, porque conduziu todo esse processo de forma democrática, abrindo a todos os segmentos. Foi colocado aqui que as propostas que foram aqui aprovadas, se for levantar com todos os conselheiros presentes, fatalmente não contempla 100% para nenhum conselheiro. Mas ela é fruto da discussão, ela é fruto de um pacto que traduz entender como conseguimos planejar uma região num franco processo de desenvolvimento com as enormes fragilidades ambientais que ela possui. E é nesse sentido que o compromisso foi firmado, foi nesse sentido que nós produzimos esse documento que aqui está, e que, como já dito também anteriormente, três vezes já enviados a essa casa, eu acho que chegamos no momento, que é o momento de definirmos e decidirmos e votarmos sobre todo esse processo que nós estamos atravessando. A Baixada Santista espera ansiosamente por esse momento. E nós sabemos que não é o momento da decisão e deliberação desse colegiado que encerra o processo. Pelo contrário, o processo está iniciando num processo de gestão. Nós temos vários exemplos em Santos que mostram que, inclusive, no planejamento da área portuária, como foi dito aqui anteriormente, que aponta para os próximos 15 anos a triplicação de sua movimentação de cargas, nós sabemos que, com isso, vários empreendimentos portuários e retroportuários já estão em fase de licenciamento ambiental e que o próprio IBAMA realiza audiências públicas quase que mensais no município de Santos. Então, esse processo não espera. E é nesse sentido que nós temos que avançar e trazer também um testemunho que vários empreendimentos que estão sendo desenvolvidos na região da Baixada Santista e que, na verdade, trazem algum impacto, sem dúvida nenhuma, porque são grandes empreendimentos, trazem consigo também a possibilidade de mitigação de impactos ambientais que há décadas nós não conseguimos resolver. Nós temos um exemplo típico de um antigo lixão da autoridade portuária que, por 4 décadas, nunca foi equacionado e, através da implantação de um empreendimento portuário, retroportuário, nós estamos podendo mitigar o impacto que nem o Poder Executivo Municipal, nem o Estadual, nem o Federal, nem a sociedade civil, ninguém conseguiu equacionar. Mas a atividade econômica vem e consegue realmente resolver uma questão que há décadas representava um forte impacto em toda a Baixada Santista. Então, faço um apelo aos senhores conselheiros que, por favor, compreendam, saibam da seriedade com que a própria Secretaria de Estado conduziu esse processo e todo o grupo setorial da Baixada Santista trabalha intensamente para que a gente consiga passar para uma nova etapa, que são os planos de ação e gestão. Muito obrigado. Com a palavra, a conselheira Fernanda. Eu queria só registrar que eu estou praticamente contemplada nas falas que me antecederam, mas eu queria registrar que esse é um instrumento importante de governança e que já tarda a sua implantação. Qualquer problema que a gente venha a verificar na sua implantação faz parte do processo de aprendizado e será, obviamente, aperfeiçoado com o tempo. Acho que urge essa deliberação. Obrigado. Com a palavra, o conselheiro Rubens. Eu passo meu tempo ao secretário de Planejamento, Zé Marcelo. Palavra ao senhor Zé Marcelo, secretário de Planejamento de Bertioga. 5 minutos. Bom dia, secretário Bruno Covas. Bom dia, senhores conselheiros, demais pessoas presentes. Falar depois do Bechara é meio que repetir um pouco o que ele falou. Ele traduziu, né,
expressou todo o sentimento do poder público municipal da nossa região. Foi um trabalho árduo nos últimos 8 meses, reuniões praticamente quinzenais, e há um consenso de que esse trabalho está atrasado. O desenvolvimento que vai se apresentar, que já está se apresentando, ele não vai esperar uma discussão mais profunda sobre essa questão. Nós estamos muito tempo atrasados. Nós precisamos deste instrumento e, em seguida, entrarmos nos planos de ação e gestão. Eu diria o seguinte, se há algum equívoco, e é possível que haja, né, porque todo o trabalho pode corre o risco de ter esses equívocos, eles podem ser muito bem corrigidos nos planos de ação e gestão. Portanto, eu reforço a colocação do Bechara e das demais pessoas que me antecederam, né, pela aprovação desse projeto. Muito obrigado. Com a palavra, o último inscrito, o conselheiro Trani. Bem, secretário, eu aqui falando em último lugar, mas não poderia deixar de registrar a enorme satisfação de hoje ver aqui tão bem encaminhado o trabalho de gerenciamento costeiro. A razão é simples. Eu, como o Severino falou, que está há 8 anos, eu estou há 16 anos no Consema. E também fui ex-coordenador da CPLA e responsável por esse zoneamento em 1997-99. A evolução do projeto para o que vem sendo entregue hoje, muito bem conduzido pela equipe do secretário, demonstra, do meu ponto de vista, um enorme amadurecimento. Eu estou repetindo questões que me parecem essenciais, porque se nós vamos aprovar esse instrumento, eu diria que esse instrumento talvez é dos mais importantes que o governo do Estado tem para o chamado planejamento do desenvolvimento sustentável. Ele tarda, porque nós temos tentado fazer isso desde 97 e não conseguimos. Em 97, 99, a equipe que está aqui, Bechara, o Celso, o Velzi, eu e a Barise, tem 5 dos originais aqui hoje, nós tentávamos justamente discutir este plano muito mais próximo, como se ele tivesse perto dos planos municipais. Ou seja, nós queríamos interferir na legislação municipal de uso do solo, era isso. E trazia todos os conflitos que foram bem ditos e, por isso, não prosperamos em 99. Fizemos 66 reuniões regionais, discutindo com vários colegas, queria só registrar a importância de um colega da sociedade civil, que foi muito ativo, o Condesmar, que há tantos anos não vemos aqui nesse conceito. Além do Condesmar, Sérgio Pompeia, Lúcia Sena, Célia, todo um grupo de Martins Filé, etc., que se dedicaram esses anos todos ao zoneamento. Bom, a peça que nós lemos hoje, o resultado técnico, ele só se aprimorou, porque ele se torna hoje um instrumento realmente de planejamento sustentável. Ele é a garantia que cada um de nós aqui, de governo de Estado, vamos poder atuar de forma mais concreta. E eu ia falar só sobre o artigo 8º, vou terminar. O artigo 8º diz, parágrafo 1º, as metas serão alcançadas por meios de planos de ação e gestão integrados e compatibilizados com os planos diretores regionais e municipais e demais instrumentos da política pública. Em 97, ou seja, há 14 anos atrás, nós também achávamos que tinha defeito. Fizemos, até tentamos fazer planos de ação, e não nada ocorreu efetivamente. Tudo acontece no âmbito municipal e o Estado fazendo suas políticas desintegradas. Qual é a grande oportunidade? Vejam, está aqui colocado e eu proponho, então, que caso aprovado hoje, na forma como foi feito, que nós coloquemos como meta para este Conselho monitorar a sua sequência. Primeira, me parece muito clara, é uma pressão enorme sobre as áreas urbanas. O Plano Estadual de Habitação, que eu disse vai ser votado hoje atrás, coloca a necessidade de construir e urbanizar 25 mil unidades habitacionais entre Litoral Norte e Baixada Santista. Façam ideia o impacto que isso terá sobre os terrenos. E o GERCO, justamente, vai poder dizer quais são as áreas que se pode ou não fazer e negociá-las com os planos municipais. Então, primeiro item, compatibilidade com os planos municipais. Está aqui o PISA, que é da FABAT, por exemplo. Nós demoramos mais de 15 anos para fazer as primeiras 2 compatibilizações com São Bernardo e Ribeirão Pires da Lei de Proteção aos Mananciais. A maior dificuldade são as leis estaduais chegarem no nível de compatibilidade com os planos municipais. Então, eu queria dizer...
terminando. O plano estadual de recursos hídricos também tem seu impacto e o plano estadual de habitação também poderiam ser. Nós vamos fazer o primeiro plano metropolitano da Baixada Santista de habitação, que vai tentar, então, colocar essas questões. Terminando, eu sugiro, portanto, que o próprio Consema, na sequência, faça os planos diretores regionais e municipais como uma tarefa que nós deveríamos monitorar enquanto Conselho para que essa importante lei tenha seu sucesso. Obrigado. Temos mais dois inscritos. Com a palavra, o conselheiro Sanseverino. Senhor secretário, apenas para terminar a linha de raciocínio. Bom, em primeiro lugar, dizer, eu cumprimentar o Eduardo pela fala e dizer que se ele tiver saudade do Condesmar, ele pode vê-lo ativamente nas audiências públicas. Inclusive, ele participou de duas recentemente no litoral. Continua um homem de verve forte, de pontuação aguda. Enfim, cumprimentar a Nereia, o Germano e o próprio Luiz Roberto pelo trabalho que foi desenvolvido. Nas audiências públicas nós vimos aí o desenvolvimento deles todos, inclusive da Dirce, que se dedicou fazendo toda, levando toda a sua elegância para a Baixada Santista, né, Dirce? A minha preocupação, senhor secretário, é sobre a questão da compatibilização do zoneamento ecológico-econômico com os planos diretores. Certo que esse zoneamento pode e deve contemplar o artigo 170 da Constituição Federal, e há aqui uma sugestão que nós fazemos, após debatermos com os conselheiros da Comissão do Meio Ambiente, da Ordem, quanto à qualificação específica dos técnicos da Agência Ambiental de Santos. Já que, como foi dito aqui, este zoneamento não vai prescindir do licenciamento tradicional, nós recomendamos, dada a pluralidade de temas que se trata na questão ambiental, pesca, turismo, mangue agroflorestal, mangue sustentável, a questão das unidades de conservação, a questão dos planos diretores, que se haja uma especialização desses técnicos. Nós estamos falando de que as agências ambientais, aqui eu vou mais uma vez bater nessa tecla, com a licença de todos, não é possível que mais de 90% do movimento da Agência Ambiental de Santos se dê para atender a processos que se referem a municípios a condomínios de alto padrão. Não é possível isso. Nós temos que mudar esse estado de coisa. E acho que esse novo instrumento legal pode servir para esse aperfeiçoamento e para essa integração, é uma das propostas nossas. Finalmente, alertar que, se nós não tivermos a conversa com os municípios, nós vamos estar, mais uma vez, diante dessa questão da violência que regra, eu disse há pouco, vou repetir, né? Só no Guarujá, mais de um terço da população mora em submoradias. Então, nós precisamos realmente aproveitar que esse instrumento seja um instrumento de crescimento, de conhecimento sustentável e de conversa entre o plano diretor do município e o Estado. Muito obrigado, secretário. Eu só quero fazer uma parte, essa questão da capacitação da equipe. A gente, na verdade, tem recebido muitos novos técnicos recentemente, nesses últimos 2 meses. Então, além de toda a reestruturação que a gente sofreu nesses últimos 2 anos, a gente tem recebido, graças a Deus, novos técnicos para incorporar as equipes. Então, a gente, de fato, tem essa questão. Mas isso está sendo tocado no âmbito da CETESB e a gente pode discutir facilmente no âmbito da diretoria, enfim, priorizar a Agência de Santos ou começar por eles. Eu acho que isso a gente pode resolver no âmbito da CETESB sem precisar trazer isso para o Consema, né? Mas acho que isso está previsto, que a gente pode dizer que vai priorizar. Eu posso me responsabilizar por isso junto com o Cano. Questão de ordem, então. Doutora Ana Cristina, quero agradecer a informação que a senhora nos traz, é absolutamente relevante. Só quero deixar claro que a proposta nossa é de setorização na competência dos agentes. Nós entendemos que é impossível que o agente ambiental que está lá na ponta, que ele seja polivalente, que ele conheça de porto ao mangue, ao turismo, de tudo. Nós entendemos que é importante que haja uma qualificação específica e que essa qualificação seja motivo de preparação, de cursos, e que nós sejamos informados aqui no Consema. Tá, eu posso trazer isso para vocês, com certeza, até porque eu não sei como vocês sabem como funciona essa tese, muitas vezes o técnico das agências, a diretoria a qual eu estou à frente,
tem uma série de equipes de especialistas que são ouvidos nos licenciamentos que o pessoal da agência realiza. Então, de fato, nas pontas, a gente não tem equipes multidisciplinares, mas quando falta alguma formação, esses pareceres voltam para cá e a gente ajuda no licenciamento. Agora, independentemente disso, acho que eu posso levar para o pessoal da capacitação, tem uma área específica disso, para fazer uma formatação de capacitação que seja dirigida dessa forma, que eu também acho bem interessante. Agradeço e queria até recomendar, com a sua licença, que esse mesmo procedimento fosse feito também aos agentes que estão emprestados ao Ministério Público, que eles também tivessem esse critério de especialização focada, que eu acho importante. Tá bom? Isso é uma sugestão para que nos processos que eles venham a funcionar seja privilegiado a competência técnica. Palavra ao nosso último inscrito, conselheiro Tércio. Presidente, eu teria uma consideração a fazer sobre um artigo, o momento. Pode ser. Pode ser? Nas disposições finais, no artigo 92, as disposições do presente decreto não se aplicam ao empreendimento de utilidade pública, regidos pela legislação em vigor, assim como os equipamentos públicos de infraestrutura, municipais, estaduais e federais, necessários ao suporte do desenvolvimento urbano. Eu gostaria de contribuir com a redação da seguinte forma: as disposições do presente decreto não se aplicam a empreendimentos de utilidade pública, assim como as instalações e equipamentos de infraestrutura públicos ou sob regime de concessão ou de autorização pública, necessários ao suporte do desenvolvimento urbano e regional. Justificando a inclusão desse texto, muitos dos serviços públicos hoje são concessionados. Vou dar um exemplo: existe uma intenção da ADES em estudar a concessão do sistema de balsas. A partir do momento que está na mão do setor privado, ele pode ser prejudicado pelo decreto, e isso não seria condescendente. Perfeito. Bom, não havendo mais oradores inscritos, passamos então à votação. Os conselheiros que forem favoráveis à minuta de decreto, que se manifestem. 1, 2, 3. Rosa está dormindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Passa a palavra em seguida. Os conselheiros forem contrários, se manifestem. Nenhum. Os conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Uma, duas abstenções. Não, está registrado, mas votação somente. Queria, com muita felicidade, registrar a votação com 29 votos favoráveis. Fica, portanto, aprovado a minuta de decreto do zoneamento ecológico econômico. Queria parabenizar o grupo setorial, ao Bepo, ao CPLA, Nanda Nereia, por todo esse trabalho feito. Vamos passar a palavra à conselheira Dora para fazer declaração de voto. Em seguida, votamos a emenda de autoria do conselheiro Tércio. Eu só queria o seguinte: eu votei a favor, reiterando a palavra do Eduardo Tânio e de mais uns dois aí, não lembro agora o nome, desculpa. A partir de 2012, vai ter a revisão dos planos diretores. Tá? Já foi muito falado aqui. Havendo conflitos, após os questionamentos, podem ser alterados em sua essência os fatos apontados, né, para liberar. Conflito existe sempre e vai... Conflito sempre vai existir. E acho que pós-discussão, nada aqui, como já foi dito, nada é fixo. E aí é só sanar algumas dúvidas com ambientalistas, com o pessoal que reside em cada um dos 9 municípios, a gente chega num consenso. Só isso. Por isso eu provei. Vamos, então, agora votar a emenda de autoria do conselheiro Tércio. Os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem. Claro. Nova redação proposta ao artigo 92. As disposições do presente decreto não se aplicam a empreendimentos de utilidade pública, assim como instalações e equipamentos de infraestrutura, públicos,
públicos ou sob o regime de concessão ou de autorização pública necessários ao suporte do desenvolvimento urbano e regional. Os conselheiros que forem favoráveis ao destaque, que se manifestem. 25. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. Os conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5. Então, com 25 votos favoráveis e nenhum contra... Com 25. Estava fora, não dá para registrar o voto. Fica registrado em ata a intenção de voto. Com 25 votos favoráveis e nenhum contrário, fica aprovada a emenda de autoria do conselheiro Terço. Queria agradecer então, a participação de todo o grupo setorial, parabenizar a CPLA. É uma honra poder estar presidindo o Consema num momento histórico para a Baixada Santista, que é a aprovação desse zoneamento ecológico econômico, que depois de tantos anos de fruto de discussão dentro da região, com representantes do Estado, com a cidade civil, a gente pode agora enviar para o governador para que a gente possa ter esse decreto. E o zoneamento que a gente só tinha no litoral norte, agora avança para a Baixada Santista. Nós já temos um grupo formado no Vale do Paraíba, no Vale do Ribeira. A intenção é que a gente possa levar isso com o maior número possível de municípios e regiões do Estado de São Paulo. Então, agradecer a colaboração e parabenizar a todos. Eu acho que o trabalho, a excelência do trabalho... dá resultado aqui na votação, uma aprovação por unanimidade. Parabéns a todos. Vamos passar, então, ao item 2 da nossa pauta, e a rima da duplicação da rodovia dos Tamoios, SP-99, subtrecho Planalto, de responsabilidade da DERSA, do DR e da DERSA, em São José dos Campos, Jacareí, Jambeiro e Paraibuna. Processo 13.523, de 2007. Com a palavra, o empreendedor... Vai falar. Quem vai falar? Pelo empreendedor? Você vai apresentar? Engenheiro Stanislau da DERSA. Engenheiro Stanislau vai fazer uso da palavra pela DERSA. Isso aqui, se você preferir, dá para mudar a idade. Tem cafezinho hoje? Estava esperando sair um tumulto aqui da porta. Já vou trazer. Por aqui ou aqui? Aqui eu tive esse apontamento com o laser aqui. Continuar aqui com a nossa pauta, por favor, com a palavra, representante do empreendedor. Na pessoa do secretário de Meio Ambiente e presidente do Consema, o deputado Bruno Covas, eu gostaria de cumprimentar a todos os membros do Conselho, a todos os presentes, e dizer que em nome da Secretaria de Logística e Transportes, através de suas entidades vinculadas, DR, Departamento de Estradas de Rodagem, empreendedor, e DERSA, Desenvolvimento Rodoviário S.A., entidade executora, vou apresentar um breve resumo do empreendimento para deixar depois mais tempo para a doutora Ana Maria Iverson fazer a apresentação do estudo de impacto ambiental baseado em cima desse projeto básico que a gente vai sumarizar aqui. Bom, o trecho da Tamoios, objeto do projeto, é um trecho amplamente conhecido por todos aqueles que, toda a população local e toda a população regional, além daqueles que se dirigem ao litoral norte para turismo e além daqueles que usam
o acesso ao porto de São Sebastião. Essa é uma rodovia construída na década de 30 que teve algumas intervenções, tipo reconstrução do trecho serra, tipo uma adequação do Planalto quando da implantação do reservatório Paraibuna e Paraitinga, e ultimamente, em 2010, 2011, uma melhoria de pavimento, uma adequação da sinalização e dispositivos de segurança, com ampliação de algumas estruturas de obras de arte para melhorar a fluidez. Faz parte do Sistema Viário Logístico Norte, que basicamente, vamos dizer, abrange duas rodovias do DR, a SP-99, que é a Rodovia dos Tamoios, e a SP-55, que é a Manuel Hipólito do Rego. A dos Tamoios no trecho de Planalto e no trecho de Serra, e lá embaixo, na região de Caraguai-São Sebastião, estão previstos dois contornos à zona urbana desses dois municípios. O sistema todo é esse aqui. Esse trecho em ocre é um trecho situado entre a rodovia Presidente Dutra e a interconexão com a Carvalho Pinto. Já é um trecho duplicado, operado pela Ecopistas, que é a operadora do sistema Ayrton Senna Carvalho Pinto. O restante é de gestão do DER, Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo. Então, aqui está sumarizado este sistema logístico norte, onde existe aqui o trecho de Planalto, esse trechinho é o trecho de Serra, e aqui embaixo os contornos de Caraguá e de São Sebastião. O objeto da nossa apresentação é o trecho de Planalto, entre o quilômetro 11,5 e o quilômetro 60,48. Quais são os objetivos desse sistema? Basicamente, é uma melhoria da acessibilidade regional, um aumento da segurança, porque essa é uma rodovia que apresentava uma série de acidentes, principalmente pelo conflito entre usuários, veículos, pedestres e ciclistas. Uma melhoria do nível de serviço, depois eu vou apresentar uma tabelinha, uma melhoria para as condições do turismo do litoral norte, a viabilização do desenvolvimento do porto de São Sebastião, o atendimento às demandas do polo de gás e petróleo, otimizar a infraestrutura existente e criar uma rota mais eficiente para o transporte da produção dos parques industriais de Campinas, que é ligada ao Vale do Paraíba através da Dom Pedro, e do próprio Vale do Paraíba até o Porto de São Sebastião. Qual era o problema que a gente identificou? Aliás, a duplicação da Tamoios é um anseio da comunidade de muitos anos já. O primeiro projeto de duplicação foi feito em 91, ou seja, 20 anos. Isso porque a rodovia apresenta hoje a geometria um tanto quanto deficiente, com alguns raios de curvatura muito pequenos e algumas rampas acentuadas de grande extensão, implicando em situações de perigo e situações de lentidão de trânsito. As faixas de rolamento são reduzidas em alguns trechos, os retornos em cruzamentos em nível apresentam, vamos dizer, condições, vamos dizer, de pouca segurança. Existem alguns pontos de estrangulamento em obras de arte especiais, que são as pontes, e alguns itens de segurança demandam uma melhoria. E falta também visibilidade, distância de visibilidade em alguns trechos. Existe uma deficiência na fluidez e na segurança do tráfego regional e de turismo. É um gargalo ao desenvolvimento do porto e um grande conflito se observa entre veículos, ciclistas e pedestres. Isto aqui é um levantamento, vamos dizer que foi utilizado, um levantamento que o DR faz normalmente, de VDM. VDM é a quantidade de veículos dia médios. Então, vocês percebem que nesses trechos do quilômetro zero
20, 34 e 81, que já lá embaixo, os índices já superam bastante aquele limite que a gente estabelece para duplicação, que seria alguma coisa da ordem de 10 mil. Nós estamos hoje, 2011, com 16.500. Existe um indicador que define o nível de serviço. Hoje, o nível de serviço da Tamoios é muito ruim. O nível de serviço varia de A a F. Então, hoje, nós já temos níveis C, D e E no trecho de Planalto em dias úteis. E a perspectiva é que a gente chegue, em 2014, a nível A, permanecendo assim praticamente até o horizonte de projeto. Nos finais de semana, a coisa piora, mas também deve melhorar, chegando ao nível B em 2014. Isso aqui é uma estatística de acidentes que a gente tem, que mostra, vamos dizer, que houve uma evolução muito grande nos últimos anos, porém, com as intervenções que a gente fez em 2010, 2011, houve uma redução bastante grande. Isso vem de encontro, inclusive, à nossa meta da Década Internacional da Segurança Viária. Vocês podem perceber nesses gráficos que cerca de 70% dos acidentes acontecem de sexta a segunda. E que 77% são com veículos de passeio. Bom, o que a gente espera com o empreendimento? Aumentar a capacidade viária, melhorar aquele nível de serviço, melhorar a fluidez, o conforto e a segurança do tráfego, diminuir os tempos de viagem, diminuir os custos operacionais dos veículos, resolver os conflitos veículo, pedestre e ciclista e diminuir a poluição do ar e sonora com o aumento da fluidez. A duplicação tem as seguintes características. A duplicação vai ser quase toda dentro da faixa de domínio, ou seja, com um mínimo de desapropriações. Só nos dispositivos que a gente vai implantar e em duas curvas que a gente vai fazer um corte para diminuir o risco em função do pequeno raio de curvatura. Serão duas pistas com duas faixas, cada uma com 3,60 e dois acostamentos de 3 metros. A separação das pistas será por barreira de concreto. A implantação dos dispositivos de entroncamento será espaçada no máximo de 3,1 quilômetros. Vamos ter as faixas de aceleração e desaceleração, os dispositivos, como manda a boa técnica. E vamos fazer uma adequação dos acessos secundários e privados para minimizar os riscos de acidentes. Isso aqui é uma seção transversal típica que reflete aquelas características da pista que eu dei. Nós temos lá 18 obras de arte especiais, ou seja, 18 pontes em princípio, das quais duas, a do 18 e a do 28, já foram duplicadas, e as outras terão intervenções de recuperação e alargamento. Aqui, só para ilustrar o nosso cuidado com a questão de jazidas e bota-fora, e este aqui um cronograma sumário do empreendimento, ou seja, o projeto executivo que vai ser detalhado, considerando novas informações mais atualizadas de VDM, novas informações de ocupação das margens, as solicitações que foram nos feitas nas audiências públicas, deve ser feito de 2012 a 2014. O licenciamento ambiental está em curso, as desapropriações começam agora, no ano que vem, a solução de interferências também, e as obras de implantação devem se iniciar em março de 2012
e terminar no final de 2013. E a nossa intenção é que pegue somente um período de férias de verão, ou seja, as férias de 2012 e 2013. É isso. Obrigado. Obrigado. Com a palavra, senhora Ana Maria, da JGP Consultoria, por 20 minutos. Bom dia a todos. Eu venho em nome da equipe multidisciplinar responsável pelo EIA RIMA do Trecho Planalto fazer uma breve explanação dos principais aspectos estratégicos e em relação aos impactos ambientais e medidas propostas para essa obra em específico. Esse. Um segundo, por favor. Qual que é o? Esse aqui precisa apontar o de baixo, esse aqui você pode mudar. Vou mudar? Aqui. Bom, o objeto de licenciamento é somente o trecho planalto entre o quilômetro 11 mais 500 até o 60.480. Então, é esse trecho de aproximadamente 49 quilômetros que atravessa os municípios de São José dos Campos, Jacareí, Jambeiro e Paraibuna. É importante entender que essa obra e essa intervenção é parte integrante de uma série de outras obras previstas em execução pelo governo do Estado. Então, você tem um aumento de capacidade em toda a rodovia, tamanhos que tem dois trechos absolutamente distintos, que é o trecho Planalto e o trecho Serra, que também será objeto de um EIA-RIMA e que está sendo feito um estudo de alternativas de engenharia de traçado no trecho Serra. As características das obras são completamente diferentes, porque no trecho Serra a duplicação envolverá um novo traçado paralelo ou similar ao traçado atual, porém não como no trecho Planalto, que é possível uma ampliação da faixa de domínio. Por outro lado, a distribuição do tráfego que chega do Vale do Paraíba para o litoral, ele utiliza a SP-55, indo ou em direção ao norte ou em direção ao sul. Essa ampliação de capacidade da SP-55, aliada a um ordenamento do tráfego, separando o tráfego local, a avenida urbana que se tornou a SP-55 nos municípios de Caraguatatuba e São Sebastião, também é parte integrante dos investimentos rodoviários no planejamento do governo do Estado. Então, existem duas obras, que são os contornos, tanto ao sul de São Sebastião como o contorno ao norte de Caraguatatuba, que também são objeto de estudos de impacto ambiental. Existe um já protocolado na Secretaria, o outro está sendo protocolado agora em dezembro, e já existem audiências públicas marcadas para o janeiro do ano que vem. Então, todo esse conjunto de intervenções, ele está interligado e é planejado de uma maneira... Uma maneira integrada em que cada EIA-RIMA leva em consideração, como projetos colocalizados, os outros três projetos. É importante entender que nos últimos 10 anos existem estudos setoriais e de planejamento que avaliaram todas as questões de impactos cumulativos e planejamento estratégico de todas as intervenções econômicas ou ecológicas no litoral norte. Como exemplo, nós temos um estudo feito em 2006 sobre a capacidade de suporte ambiental do litoral norte, tem uma avaliação integrada de todos os projetos do litoral norte, mais recentemente uma avaliação ambiental estratégica que atualizou todos os projetos que alteram a economia e, portanto, a ocupação do solo do litoral norte. Além disso, nesse contexto, você tem nos últimos 10 anos a discussão dos planos diretores municipais, existe o zoneamento ecológico-econômico do litoral norte, aprovado desde 2004, que já está sendo atualizado e rediscutido. O Parque Estadual da Serra do Mar teve o seu plano de manejo aprovado, além de, por exemplo, na área de saneamento, você tem o plano diretor da Básico já
aprovado. Os planos municipais de saneamento em execução, tem o projeto Onda Limpa, que está em execução, já com metas atendidas. Então, são uma série de intervenções de Estado no litoral norte que alteraram, na última década, as condições de gestão e governabilidade e de propiciar uma discussão num âmbito de desenvolvimento sustentável dos projetos de desenvolvimento setoriais sendo discutidos. Bom, o trecho Planalto, ele tem características, basicamente é uma obra de duplicação dentro da faixa de domínio, principalmente, e ela visa, além de melhorar, aumentar a capacidade da Tamoios, naturalmente melhorando a ligação entre Vale do Paraíba e Litoral, mas também ordenar esse trecho rodoviário, que é um trecho de intenso uso regional. Então, toda a ligação entre São José dos Campos e Paraibuna usa essa rodovia diariamente, como inclusive uma via que apoia usos urbanos. As condições atuais dessa via são extremamente precárias do ponto de vista de segurança rodoviária. Então, essa obra é urgente no sentido, inclusive, de atender a condições de circulação muito mais seguras para a população que a usa. Ela é uma pista atualmente simples, com acessos irrestritos, conversões feitas ao longo de todo o traçado, não existe impedimento para qualquer morador entrar a rodovia e cruzá-la indo em sentido contrário. O nível de acidentes é inaceitável e a obra de duplicação vai permitir reorganizá-la e dar condições adequadas de serviço e de segurança. Oi. Agora foi. Bom, essa fotografia ela ilustra o impacto da obra. Então, a obra ela vai ser feita, são as linhas roxas, basicamente ao longo da pista existente. Os trechos que têm uma maior afetação são trechos em que vão ser implantados dispositivos de interseções que permitam o retorno seguro e em segurança. As características da obra já foram apresentadas pelo Dr. Stan. Então, ajuda. Como tá? A ponta para esse mouse é do meio. Hã? A ponta, essa do meio para esse mouse. Ah, é o mouse. Desculpe. Bom, essas são as características ao longo da rodovia. Então, todas as obras, elas, na verdade... Ah, pronto, velho... elas se encontram na faixa de domínio. As duas únicas exceções são duas curvas que, por razões de geometria, serão corrigidas, que é a curva entre os quilômetros 18 e 19, em que vai haver uma correção que sai da faixa de domínio atual, e na divisa entre Jambeiro e Paraibuna também existe uma curva que a duplicação será feita no novo traçado. Tá? Eu vou concentrar o meu tempo na síntese só dos alguns aspectos dos impactos que foram identificados. Toda a área estudada, a área de influência indireta, envolve 8 municípios, inclusive os municípios de São José dos Campos integralmente e de Caraguatatuba. A faixa estudada, a área de influência direta, é uma faixa de 2 quilômetros ao longo da rodovia atual, e você tem a área diretamente afetada, que é a área que será objeto das intervenções. Na área de influência direta, nós temos os 4 municípios cruzados. Essa, mais ou menos, ilustra a área de estudo em que foi feita uma caracterização detalhada de meio biótico, físico e antrópico ao longo de toda a rodovia. É interessante ressaltar o caráter de uso antrópico e uma ocupação histórica já bastante consolidada em todo esse trecho. Então, você vê que toda a parte de vegetação original de porte florestal já foi alterada em função de usos já de décadas e séculos. Essa é a paisagem predominante, em que você tem, num relevo de morros e morrotes, você tem a pista já existente e todas as intervenções vão ser feitas nessas laterais em que já houve uma intervenção pretérito para a construção da pista atual.
importante verificar que existe na área de influência indireta 10 unidades de conservação, todas levantadas. Então, apesar de que a obra ela atravessa somente duas APAs, porque a pista existente já cruza duas APAs, uma federal e outra municipal de São José dos Campos, então, naturalmente, a obra também vai afetar essas duas APAs. Estão previstas medidas de compensação previstas no SNUC, que naturalmente poderão contemplar as 10 unidades que foram levantadas, inclusive unidades municipais que estão sendo criadas agora como um parque municipal em Paraibuna. Esse levantamento de vegetação, que foi feito ao longo de todo o traçado, só ilustra como a vegetação de porte florestal e reflorestamentos encontra-se espalhada, entremeada por campos ou naturais ou pastos para atividade pecuária, que é a grande atividade econômica da região. Foram avaliados exaustivamente todos os impactos potenciais. Eu vou chamar a atenção somente daqueles impactos considerados mais importantes para a gestão adequada do empreendimento durante a construção e a operação. Do ponto de vista do meio físico, as alterações em termos de ampliação de cortes de taludes, ampliação de aterros que permitam ampliar a faixa para ter a nova pista, elas implicam em impactos sobre instabilização de encostas ou obras que podem provocar assoreamento. Todos esses pontos foram detalhadamente examinados, além de todos os passivos que hoje já existem em função da obra atual. Então, você tem vários dos cortes existentes hoje com deficiência na estabilidade em termos de cobertura vegetal ou abatimento do talude. Então, todas essas questões serão integradas na obra existente, de maneira que vai ser feita a correção desses passivos, além de todos os cuidados que serão tomados para controlar as obras de terraplenagem dentro do espaço da faixa de domínio. Estou exemplificando com dois slides medidas que são utilizadas hoje no estado de São Paulo para obras rodoviárias, no sentido de que você executa a obra, porém mantendo barreiras tanto para segurar materiais finos, como no caso de um corpo de aterro que ainda não foi revegetado, porque ainda está durante a construção, você coloca barreiras impedindo que o material carreado num evento chuvoso possa extrapolar a faixa licenciada para intervenção. Do ponto de vista de produtos perigosos, a estrada foram identificados 4 pontos que, dada a proximidade ou de captação de água para serviço urbano de Paraibuna ou existência do reservatório da CESP, eles demandam medidas adicionais, então está sendo proposta a implantação de caixas de retenção de produtos perigosos para a futura operação da rodovia. Em termos de afetação de vegetação, por se tratar de uma obra feita ao lado de uma faixa já impactada, o impacto sobre vegetação é extremamente baixo e controlado. Então, para ter uma ideia, a área total de intervenção é de 200 hectares, incluindo a pista atual. Então, as áreas novas são menos de 100 hectares que terão que ser incorporadas. E dessas, só 23 hectares, aproximadamente, que tem algum tipo de cobertura vegetal nativa. Essa é a paisagem. Então, predominam pastos, você tem muita arborização por eucaliptos do lado, porém, você tem, sim, trechos em que o talude, o alto do talude, ainda manteve um fragmento de vegetação nativa. Então, são esses fragmentos que estão somando nessa conta de 23 hectares ou vegetações de várzea, de planícies fluviais. É muito pequeno o número, dado a extensão e o porte da obra. Uma das preocupações correlata é em relação à fauna, porque hoje a rodovia não tem barreira central e, com a duplicação, será introduzida uma barreira central. Então, a permeabilidade para a fauna é uma preocupação, foi objeto de estudos detalhados e está sendo proposto, além das 10 travessias de curso d'água em pontes que garantem uma avenida muito adequada para o fluxo de fauna, também 9 corredores novos, que são passagens de fauna,
que é uma adaptação do sistema de drenagem, porém, num desenho que permita a passar, atraia a passagem de fauna. Para essas passagens, inclusive, é feito um cercamento com alambrado na superfície, de maneira que os animais não tentem cruzar na pista, mas busquem o bueiro que fica sob a rodovia. Mais ou menos isso ilustra. Hoje você tem esses bueiros que estão sendo utilizados pela fauna, que serão ajustados e serão introduzidos no animais, e aí as passagens naturais embaixo das pontes. Do ponto de vista de economia, essa obra ela está atrasada, é uma obra ansiada e anunciada na região do Planalto do Vale do Paraíba já há alguns anos, e ela vai permitir, principalmente para a população local, a circulação com níveis de serviço muito melhores, com segurança e a redução do número de acidentes, que é muito grande. Ela também faz parte desse planejamento mais amplo de aumento de capacidade na ligação até o litoral, porém, ela é uma obra que já se justifica somente para servir a população do Planalto. Você vai ter, durante a execução da obra, benefícios óbvios, que é a geração de empregos. Isso é somente durante a construção, mas já existe uma reivindicação local de dirigir uma parte desses empregos significativa para a população regional. Vai melhorar a acessibilidade. Ela ajuda a organizar o uso e ocupação do solo dessa região de expansão, principalmente mais próxima a São José dos Campos, e, sem dúvida, contribui para o desenvolvimento regional. As características da obra, os principais impactos vão ser durante a construção. Por ser uma obra paralela a uma rodovia já existente, isso é uma foto de uma outra obra, mas durante a construção concentram-se os maiores impactos e incômodos, principalmente demandando um planejamento e uma comunicação muito forte, muito adequada com os usuários atuais. Ficou claro nas audiências que houveram que essa é a preocupação predominante da população. Então, é que sejam estudados, sejam devidamente sinalizados as intervenções, que não se impeça o fluxo normal da população que usa durante a semana a rodovia para ir trabalhar em São José dos Campos e outros municípios ao lado, e que sejam tomadas todas as medidas de maneira a garantir a segurança durante a execução das obras. A parte de desapropriação, existe a necessidade de desapropriar aproximadamente uma área de 110 hectares adicionais. O cadastro físico ainda não foi realizado. Quando ele for realizado numa etapa posterior, teremos esse número mais preciso. O número de afetações de residência é baixíssimo. Ele está numa contagem preliminar em 20 edificações, porém ainda passível de até ser reduzido com o detalhamento do projeto executivo. Tanto a indenização como, no caso da afetação das edificações, o empreendedor dessa dará toda assistência à população, garantindo o atendimento dos direitos e uma reposição da condição de moradia adequada. Normalmente são proprietários, são residências regulares que serão afetadas. E, finalmente, existe todo um levantamento arqueológico, um diagnóstico prévio, e existe um programa específico para ver um acompanhamento de resgate e pesquisa arqueológica preliminar à abertura de frentes de obra, garantindo a preservação do patrimônio existente. Basicamente, o EIA recomenda a aprovação desse projeto. Ele já elenca uma série de programas e medidas que façam que impactos possam ser prevenidos, mitigados ou adequadamente compensados. A CETESB, no seu parecer técnico, agrega uma série de recomendações e sugestões de detalhamento desses programas, que serão objetos de um projeto básico ambiental numa etapa de LI. E, certamente, essa obra ela traz benefícios muito claros e muito urgentes para a região que ela atravessa, e, a largo prazo, também para todo o reforço de capacidade da interligação Planalto-Litoral. Eu agradeço.
Só um último slide, as audiências, houveram duas audiências presididas pelo Consema e uma reunião pública gravada e cujo material faz parte do processo em Jambeiro. E foi interessante que as grandes preocupações de todos os participantes foram no estudo e detalhamento dos locais onde vão existir as interseções propostas e uma demanda bastante interessante da Prefeitura de Paraibuna no sentido de se estudar e agregar a esse projeto um trecho de ciclovia paralelo à rodovia, dado alto número de ciclistas e munícipes que usam a bicicleta como meio de transporte no município. E também a questão da introdução de passarelas para a travessia segura na futura pista duplicada. Esses foram os principais temas tratados e que estão sendo objeto de detalhamento no projeto executivo sendo conduzido pela DERS. Eu agradeço e fico à disposição. Qualquer dúvida, muito obrigado. Em discussão, algum conselheiro gostaria? Sônia? Sônia? Jefferson? Rosa? Vitor? Ok. Então nós temos aqui Daniel, Sônia, Jefferson, Rosa, Vitor. Mais alguém? Então, com a palavra o conselheiro Daniel, por 5 minutos regimentais. Senhor presidente, senhores conselheiros, demais colegas aqui presentes, eu não vi na apresentação a questão da compensação da supressão de vegetação nativa. Então, por ser uma área de manancial importante, eu vou fazer uma proposta de deliberação que é exigir, a título de compensação ambiental, o plantio de 4 vezes... O total da área a ser suprimida de vegetação nativa. Ok. Próxima inscrita, conselheira Sônia. Eu queria uma pergunta para a Ana. Se você saberia informar qual o aumento previsto no tráfego de transporte de inflamáveis nesse trecho? Em função da sua resposta, talvez eu continue. Pode responder. Na verdade, esse trecho ele atende ao tráfego já existente na Tamoios. Então, as características do tráfego não são alteradas com as obras no sistema de transportes rodoviárias. E você tem que lembrar que, do ponto de vista de inflamáveis, quase todo o transporte que a Petrobras, que seria responsável pelo maior número de veículos transportando combustíveis, tem investido em dutos. Então, na verdade, a tendência, no caso da ligação Vale do Paraíba com o litoral norte, é que todos os produtos inflamáveis, o grosso, seja feito, todo o transporte seja feito através de dutos e não através de caminhões, por meio rodoviário. Tanto isso é verdade que a frota atual ela tem caminhões que se dirigem ao porto de São Sebastião ou caminhões que fazem o transporte de mercadorias para uso da baixada do litoral, as cidades do litoral. Então, o transporte de produtos inflamáveis não é um transporte estatisticamente predominante nessa rodovia e não será, não existe previsão de que o seja no futuro. Tá? Esse transporte será prioritariamente feito por dutos. Tá, obrigada. E também uma outra coisa que me assim, causou um pouco de espanto é que, aparentemente, né, quer dizer, o trecho da serra é o trecho mais perigoso e não é o trecho que está sendo priorizado. Então, é uma questão de opção política de se fazer primeiro uma coisa em detrimento da outra, mas que me chamou a atenção, porque o trecho que provavelmente tem problemas de acidente com neblina, enfim, sempre os trechos de serra são os mais perigosos, né?
enfim, só para a gente pensar nisso também. Palavra ao conselheiro Jefferson. Bom dia, senhor presidente, a todos os conselheiros. Nós participamos das duas audiências públicas, né, de São José dos Campos e de Paraibuna, e deu para perceber muito bem que isso sim é um desejo da nossa região de muitos anos, né, haja vista que foi a Rodovia do Sol, a primeira, onde nós tivemos um grande conflito e evitamos, né, mais uma via. E, nesse caso, nós tivemos lá algumas considerações que eu gostaria de ponderar com vocês. É o seguinte, mediante o que o nosso conselheiro, o Daniel, comentou da área a ser suprimida e a compensação, eu gostaria de sugerir, que foi uma ideia que nós tivemos semana passada, que fosse agregado junto com o projeto Corredores do Vale do Paraíba, que está sendo conduzido pela Associação Corredores do Vale do Paraíba. E eu tive acesso à proposta do corredor inteiro e passa bem perto da área de influência da Tamoios. Então, acho que cabe fazer o contato com o engenheiro Paulo Valadares, do projeto Corredores, para nós tentarmos, até porque está sendo feita uma proposta de fazer uma transposição do projeto Corredores na própria rodovia Presidente Dutra. Então, como nós teremos agora a duplicação da Tamoios, já seria viável nós já iniciarmos essa questão da conectividade, haja vista que a nossa região tem essa região de influência da Tamoios, tem pouca vegetação, né, devido a todo o histórico de degradação na nossa história. E aqui, no outro ponto, corredor, a questão do Botafora, eu reitero, e aproveito também e agradeço a presença do engenheiro Marcelo Aregui, certo? Aregui, que esteve conosco lá na Rádio São Paulo Rio FM, tanto ele quanto também o conselheiro Casimiro Terra, semana passada, falando sobre a Tamoios, né? Então, foi um momento para nós divulgarmos a sociedade, e onde eu solicito e mantenho ainda a questão do Botafora. Né? Nós temos um problema gravíssimo no Vale do Paraíba, que é falta de área de transbordo para resíduos da construção civil. Né? Fomos informados pelo presidente, diretor-presidente da Dersa, que existe, não existe, ainda está sendo desenvolvida tecnologia para utilizar o resíduo da construção civil para vias expressas como essa. Já é utilizado em vias municipais, mas eu acho que caberia, nesse momento, um esforço ou algo que a gente pudesse utilizar esse resíduo da construção civil para a pavimentação, contenção e etc. e tal, né? Porque nós temos outro problema no Vale do Paraíba, que é a questão da mineração de areia. Então, nós temos que tentar minimizar esse impacto. Dentro desse contexto também, senhor secretário, eu queria verificar contigo, por gentileza, uma forma de fomentar, aproveitar e fomentar essa economia verde. Tá? Utilizar Tamoios, né, para nós começarmos a mobilizar essa economia verde, porque nós temos, fica aquela demanda, mas o mercado acaba no... Como é que eu poderia entender? São José, nós temos uma recicladora, só que a prefeitura não está podendo adquirir muito insumo, porque a 8666, se não me engano, acaba segurando, não tem como, que é o único fornecedor, então acho que cabe uma análise aí junto com a Secretaria de Desenvolvimento, não sei, econômico, que seja, para a gente mobilizar isso. Bota fora. O que eu fiquei surpreso e gostei muito é a questão dos setas. Parabenizo, tá? Porque ontem estive com a Lilian, da CBRN. A Lilian foi entrevistada na rádio ontem, falando sobre o projeto PDRS. Né? E quando eu comentei com ela do setas, né, que é o centro de triagem de animais silvestres, né, eu acho que vem bem ao contento essa questão na nossa região também. Tá? E reitero meu interesse pela ciclovia. Eu ainda acredito que nós deveríamos investir no cicloturismo da região. Teremos ciclovia nas áreas de maior adensamento, mas não custa, né, sonhar um pouquinho e termos um movimento de um cicloturismo que leve de São José até Caraguatatuba. No mais, eu parabenizo a duplicação desse trecho de Tamoios, mas me preocupa ainda os contornos do litoral norte, tá? O trecho sul para São Sebastião e Caraguatatuba. Eu acho que os dois ali deveriam estar trabalhando bem juntinhos, as duas obras deveriam estar bem atreladas. Muito obrigado. Próximo, escrito conselheira Rosa. Bom,
Eu queria fazer uma sugestão, uma proposta, na verdade, de complementação. A estratégia do governo para fazer essa para duplicar a via que liga o Vale do Paraíba ao litoral norte é a realização por fases, que ficou, acho que, bastante claro em toda a apresentação. E eu acho que a gente pode utilizar essa implantação parcelada para tirar algum proveito disso e aprender lições para evitar problemas. Essa parte do trecho Planalto ela pode antecipar problemas que nós vamos ter que enfrentar no trecho da Serra, que é o trecho mais frágil e que logo mais vai ser a próxima fase que vai ser implantada. Sendo assim, a proposta é que seja implantado um observatório ou um sistema de monitoramento bastante rígido com relação aos possíveis impactos, a monitorar e avaliar os impactos nas águas, destacando aí, no caso aí, a represa de Paraibuna, que está ali bem na passagem, é super importante, e mesmo no uso e ocupação do solo. Monitorar e estabelecer indicadores para uso e ocupação do solo, que tanto para a água quanto para o solo podem ter grandes impactos, e a gente pode antecipar e aplicar essas informações para já resolver problemas na parte de serra, que é a parte mais complicada e que vai levar, finalmente, a Caraguatatuba. Com a palavra, conselheiro Vitor. Bom, boa tarde, presidente, aos conselheiros. Na verdade, eu gostaria de fazer uma pergunta, na verdade, duas. Está sendo feito um investimento nessa parte principal de R$1 milhão. Depois vão ter outras etapas, que será da Serra e etc. Eu queria saber qual a garantia que essa rodovia não será privatizada, né? Porque com o pré-sal, os recursos e os olhos dos grandes negociantes vão aumentar bastante, porque nós estamos investindo dinheiro público, eu gostaria de saber se há uma garantia que isso não vai ser privatizado. E a outra pergunta foi do meu companheiro Simão, ele está, para otimizar o tempo, vou falar por ele, querendo saber a quantidade de acidentes que tem no trecho da descida da Serra. Com a palavra, o empreendedor. Bom dia a todos os conselheiros. Sou Lawrence Casagrande, diretor-presidente da DERSA. E em consórcio, em convênio com o DR, atuaremos como empreendedores dessa obra. Queria responder ao conselheiro Vitor de que a rodovia, existe a previsão, sim, de que a rodovia será privatizada através de uma parceria público-privada. Então, existe essa previsão e o empreendedor privado deverá aportar recursos que ajudarão a cobrir as despesas do Estado para que todo o empreendimento, inclusive os trechos de serra e os contornos na planície litorânea, sejam finalizados. Com a palavra, o conselheiro João Gabriel. Em complementação àquilo que a conselheira Rosa disse, na Fundação Florestal, através do programa Serra do Mar, existe, por exigência do BID, que é o órgão financiador, o sistema de monitoramento do parque, dentro da área de atuação do parque. E eu gostaria que esse trabalho já está numa fase bem avançada, quase já de conclusão, e a sugestão que eu dou ao empreendedor é que examinasse o sistema que está sendo feito e adotasse já para essa primeira fase da rodovia, nesse trecho, eu tenho certeza que muito vai contribuir para o segundo trecho e demais ações na área de transportes para o monitoramento das nossas unidades de conservação. Então, essa é a sugestão que eu dou, que fosse examinado pelo empreendedor o estágio atual do nosso sistema de monitoramento, com todo o detalhamento que tem, inclusive de água, viu, Rosa? Já foi feito, está numa fase de conclusão, e que isso fosse adotado até como praxe, onde existe área de interferência direta ou indireta nas nossas unidades de conservação. Com a palavra, a última inscrita, a conselheira Fernanda. Eu queria me inscrever para pegar uma carona também na fala da Rosa, e que eu acho que, complementada pelo João Gabriel, pode ser que o que eu venha
ressaltar já esteja incluído, mas no que diz respeito à questão dos animais, que nesse monitoramento se tenha também o acompanhamento não só dos animais que foram acidentados e reintroduzidos, né, localizados e reintroduzidos, mas em especial aqueles que não tivessem condição de serem reintroduzidos no seu habitat, qual é a consequência e o encaminhamento que se dará. Né? Já tivemos problemas e intervenções em outras obras dessa mesma natureza, e eu acho que nesse caso é interessante que tenha esse olhar também para esse monitoramento. Então, com relação à questão dos animais, não só o centro de atendimento, mas o que acontece depois, né? Para que a gente tenha esse monitoramento, tenha essa informação, e, de novo, para que na hora que a gente entre na serra, a gente já tenha algum conhecimento acumulado. E eu gostaria de solicitar ao empreendedor só um esclarecimento com relação à questão das exigências que foram colocadas pelo CONDEFAT, só para que conste nessa nossa ata. Né? É só um esclarecimento, se puder prestar, eu agradeço. Obrigado, presidente. Palavra ao empreendedor para prestar, então, os últimos esclarecimentos antes que a gente possa votar. Começando com a Fernanda, essa obra já foi objeto de estudos nos últimos anos visando o licenciamento e foi finalmente retomado no EI atualizado, que é objeto da deliberação hoje. Então, já houve anteriormente uma consulta ao CONDEFAT e, nesse caso, o trecho objeto da consulta pegava um trechinho do início do Parque Estadual da Serra do Mar. Então, por isso, o CONDEFAT foi instado a se manifestar e sugeriu, na sua manifestação, que fosse feito um detalhamento bastante mais aprofundado dos procedimentos previstos para o desmatamento que seria necessário quando da execução da duplicação dentro do parque. O que ocorreu é que se avaliou tecnicamente que a obra, quando ela entra do Parque Estadual da Serra do Mar, ela tem características completamente diferentes desse trecho do Planalto. Então, a decisão do governo e da Secretaria de Transportes foi trabalhar conjuntamente todas as intervenções dentro do Parque Estadual da Serra do Mar no mesmo nível de cuidado do que vai ser objeto do trecho Serra, que está em etapa de detalhamento do projeto de engenharia. O trecho Serra vai ser um trecho similar à duplicação da Imigrantes. Então, túneis e viadutos são características diferentes dentro do parque. Então, a manifestação anterior do CONDEFAT, que pega esse trecho, que será objeto do EIA do trecho Serra, será devidamente considerada e, sem dúvida, também concordamos que o nível de detalhamento desses procedimentos tem que ser equivalente ao que foi a obra da duplicação dos Imigrantes. E eu só queria dar um esclarecimento a respeito dessa questão da supressão de vegetação. Então, a quantificação e as propostas de compensação pela supressão de vegetação usualmente têm sido feitas na etapa posterior da licença de instalação. E aí é feito um detalhamento muito mais detalhado em campo de todas as fisionomias, inclusive árvores isoladas. E atendendo à legislação do Estado de São Paulo, já existem proporções determinadas de compensação pelo tipo de fisionomia ou exemplar afetado. Então, isso não foi detalhado nessa etapa, porque faria parte de uma etapa posterior. Essa proporção varia, por exemplo, dependendo do tipo de árvore isolada, ela pode chegar até 25 exemplares por uma árvore retirada. Ou ela pode ser um pouco menor. Então, a minha sugestão é que isso ficasse para ser deliberado pela própria CETESB, seguindo as regras legais, na etapa posterior. O que não impede que se discuta a compensação prevista no SNUC. Essa, sim, a nossa sugestão é que seja dirigida a unidades de conservação que já existem na região, reforçando essas unidades, e a ideia de reforçar programas que privilegiam a conectividade existente nos parece tecnicamente excelente. Tá? Desculpe, Fernanda, que eu te interrompi. O local de disponibilização dos recursos de compensação ambiental será discutido no fórum apropriado, que é a Câmara de Compensação Ambiental. Obrigada. Com a palavra, conselheira Fernanda. Isso, só para ficar claro, eu entendi o
que você falou, mas não entendi como uma resposta precisa. A análise, porque o que for deliberação do CONEFAS teria que retornar. Eu entendi que o trecho sobre o qual o CONDEFAT se manifestou não está nessa fase. Era isso que eu queria que você tivesse respondido mais objetivamente. Obrigado. Com a palavra, o conselheiro Pierre. Obrigado, Simão. Bom dia a todos. Boa tarde a todos. Eu queria fazer uma pergunta como usuário. A gente não está se arriscando a fazer uma duplicação do trecho mais simples e no trecho mais perigoso, a gente criar um grande gargalo na obra, como usuário, porque eu uso aquela rodovia. Como que vai fazer para minimizar isso? E aí, qual vai ser a preocupação com a implantação, na obra de implantação, como vai ser essa compatibilização de cronograma de obra? Porque vai passar um verão, pelo que o Stan falou, para fazer o trecho Planalto. Como que vai ser feito para mitigar isso? Porque vai ser transitório, mas vai ser perigoso, né? E isso é importante para a gente saber. Com a palavra, empreendedor. De fato, a rodovia hoje ela já funciona como gargalo, principalmente nos picos de verão e final de semana e feriado. E isso, durante as obras de duplicação, é um complicômetro a mais, é um problema a mais que tem que ser equacionado. A prioridade tem que ser a questão segurança. Então, é sinalização de desvios provisórios e uma programação muito, muito cuidadosa e detalhada dessas obras, de maneira a que, nos momentos de maior concentração de uso, você tenha um menor número de interrupções. Então, sim, é uma obra cujo detalhamento de como ela vai ser executada é fundamental para que ela provoque o mínimo de incômodos possíveis. A questão do gargalo, quer dizer, a Tamoios, em geral, ela apresenta um elevado número de acidentes, tanto na Serra como no Planalto. As obras da Serra, elas vão ser objeto de um EIA-RIMA que estará em deliberação nessa casa o ano que vem. Por que não estão junto? Porque os tempos de planejamento são diferentes e os tempos de execução. A obra do trecho Serra será uma obra de mais longo prazo, ela não poderá ser executada num prazo de 20 meses como essa, porque ela envolve um grande número de túneis que tem um tempo de execução muito maior. E o conceito da obra da Serra tem sido de estudar detalhadamente de maneira a minorar os impactos sobre o Parque Estadual da Serra do Mar. Então, é uma obra de uma complexidade, do ponto de vista de engenharia ambiental, muito grande e que tem que estar sendo detalhada pelo governo do Estado de maneira a ter uma proposta considerada sustentável para ser deliberada pela CETESB. O gargalo, ele existe e ele será administrado durante a execução da obra. Secretário, eu só queria complementar a questão da segurança, que realmente, vamos dizer, das coisas que mais nos preocupa hoje, não só pela década internacional da segurança, da ONU e da Organização Mundial de Saúde, mas é uma linha nossa. Essa obra ela tem uma característica especial, é uma duplicação de uma via existente. E tanto o DR como a DERSA já têm experiência de intervenções em vias com esse tipo de problema. Estou falando agora da questão da segurança durante a obra. Pedro da Silva, junto com a gente aí, nós ajudamos a implantar a terceira faixa da Marginal Tietê, uma via com 700 mil veículos dia de média. E o que a gente teve de interferência no trânsito até que foi quase nada perto do que a gente imaginava que poderia acontecer, em função da ação da DERSA e das autoridades de trânsito. Aqui no caso da Tamoios, também existe um mito de que a região da Serra é a mais perigosa. Realmente ela apresenta mais curvas, tem o precipício do lado, o talude do outro, mas é um trecho em que nós, automaticamente, temos mais cuidado. Segundo, o próprio DR, nas operações de descida, nos dias de pico, ela tem uma operação especial, que é a Operação Tamoios. Só para vocês terem ideia, em cada operação, no fim de semana, ou no fim de semana prolongado, no feriado, nós usamos 2 mil cones adicionais para orientar o trânsito. E durante a obra isso aí não vai ser diferente.
Nós vamos reduzir as velocidades máximas, como nós fazemos hoje em Euclides da Cunha. A velocidade era 180, passou para 80 e 60. É claro que atrás do volante nem sempre tem uma peça confiável. Nós temos caminhoneiro que passa 130 lá, né? Mas esses cuidados a gente tem, normalmente, e terá também nessa obra. Vocês percebem, por exemplo, nas pesquisas que a CNT faz sobre as melhores rodovias, as melhores são aquelas que são as mais assassinas. Quais são as rodovias que mais têm acidentes fatais no estado de São Paulo? Anhanguera, Anchieta, Castelo, Dutra. Né? Ou seja, quando você permite uma maior velocidade, pode até diminuir o número de acidentes, mas os acidentes fatais são em maior quantidade. Então, depende muito da educação do motorista também. Obrigado. Com a palavra, próximo inscrito, conselheiro Simão. Rápido, primeiro eu fiz a pergunta quanto se tinha uma proporção do número de acidentes na serra e na estrada. É só por curiosidade isso aí. E a segunda é a seguinte, eu quero falar um pouco do gargalo. Quando duplica essa estrada, não na hora da construção, mas depois de pronta, aumenta a velocidade. Aumentar a velocidade, o fluxo vai ser maior, certo? O fluxo vai ser maior. O que acontece? A hora que chegar na serra, vai formar o gargalo na serra, eu entenderia que com maior intensidade do que acontece hoje. Porque a lentidão lá atrás, hoje, faz com que vá mais, ande mais na serra. Agora, com a rapidez que vai vir lá, chegar na serra, eu queria saber se eu estou errado isso e se eu estiver certo, se isso pode manter o número de tempo parado que foi dito aí que vai aumentar e também ou aumentar isso daí. Eu vou ficar devendo a informação sobre o número preciso de acidentes, mas eu me comprometo a passar depois, vamos dizer, o número de acidentes da serra em comparação com o do Planalto, é menor. Agora, veja bem, a operação que a gente faz do trecho de serra nos momentos de pico, ela já dá uma continuidade, vamos dizer, às duas faixas que nós vamos ter, por exemplo, de descida no trecho do Planalto. Nós fazemos essa operação através da utilização, vamos dizer, da nossa equipe de operação, através dos 2.000 cones, através, vamos dizer, de viaturas adicionais. Então, em princípio, deve haver uma continuidade, vamos dizer, das duas faixas, inclusive no trecho de serra. Você me falar, mas vai chegar lá em Caraguá, em São Sebastião, vai ser complicado? Vai, se a gente jogar mais veículos, vai. Só que é bom que se diga o seguinte: o empreendimento ele vai andar mais ou menos em paralelo. Nós estamos dizendo, estamos fazendo primeiro a Tamoios? Sim, nós estamos começando, o Planalto, aliás, nós estamos começando pelo Planalto. Tá? Mas o nosso cronograma de licenciamento já é, vamos dizer, sequencial. Em janeiro nós já temos o trecho de Caraguá e São Sebastião, até metade do ano Caraguá Norte e até o segundo semestre do ano que vem, nós devemos ter licenciado o trecho da serra. Esse é realmente mais complexo em todos os aspectos, não só ambiental, como de engenharia também. Né? Então, em princípio, a gente sabe que não dá para fazer omelete sem quebrar os ovos, que pode haver algum, e deve haver alguma perturbação durante a obra, mas a nossa engenharia vai fazer o possível para minimizar, tanto a engenharia de obras como a engenharia de operações. Nosso último inscrito, conselheiro Marcos. Foi colocado desde o começo que a obra seria dentro da faixa de domínio. Me ocorreu agora uma curiosidade, se após a conclusão da duplicação, essa faixa de domínio vai aumentar e qual a ordem de grandeza? Só para precisar, na verdade, é uma ampliação da faixa de domínio. A faixa de domínio média, atualmente, é de 50 metros. Então, o que é feito é uma ampliação dessa faixa de domínio, que seria esses 110 hectares adicionais. Quando falha minha na hora de expor, é uma ampliação da faixa de domínio, então é feita uma desapropriação da área adicional necessária para duplicar a pista.
que são esses aproximadamente 110 hectares adicionais. E isso estabelece um novo limite pertencente à rodovia. Então, ela é totalmente cercada depois, como é atualmente, e a faixa pertencente ao Estado passa a ser incorporar as duas pistas e mais as áreas lindeiras de segurança. Vamos passar, então, à votação. Além do parecer, nós temos aqui dois destaques, um de autoria do conselheiro Daniel, para obtenção da LI, apresentar a proposta de plantio de, no mínimo, 4 vezes o tamanho da área de vegetação nativa a ser suprimida. E a segunda, foi feita aqui uma junção da solicitação da conselheira Rosa e do conselheiro João Gabriel, para obtenção da LI, apresentar a proposta de implantação de um sistema de monitoramento de qualidade da água, considerando principalmente represas de Paraibuna, bem como de um sistema de monitoramento do uso do solo para identificar alterações significativas e as possíveis medidas para seu enfrentamento. Esses sistemas devem integrar-se aos sistemas e programas de monitoramento, principalmente aqueles em desenvolvimento nas UCs do entorno. Eu poderia colocar a palavra monitoramento ambiental também, e não sei se incorporaria também a água... E qual das vezes que eu falo monitoramento? Nesse último, esses sistemas devem integrar sistemas e programas de monitoramento ambiental, principalmente aqueles em desenvolvimento nas UCs do entorno. Vamos lá. Presidente, só uma questão de ordem, secretário. Aquela observação que eu fiz a respeito, da fauna, se pudesse entrar nesse mesmo monitoramento, acho que seria... A gente poupava, ficava num instrumento só, né? Não, eu posso te afirmar que no sistema que está sendo concluído agora, a fauna está totalmente contemplada, inclusive no destino. Então, ok. Perfeito. Então, vamos passar à votação do parecer. Eu queria só um esclarecimento, presidente. Com relação aos 4% colocado pelo conselheiro Daniel, se isso está aderente à norma das resoluções da secretaria e às normas CETESB, porque eu creio que, já que se trata de um assunto com relação à licença de instalação, eu não me sinto à vontade de aprovar um quantitativo de 4% numa LP. Desculpa, 4 vezes. Na verdade, a compensação que está prevista, compensação não, né? Para não confundir com o SNUC, que está prevista pela legislação, seria de 1 para 1. Agora, a gente está pedindo que seja de 4 para 1. Uma coisa... E ele vai apresentar uma proposta de onde, como sempre acontece, para a LI, porque isso aí só é firmado num termo de compromisso na LI. Então, vai buscar áreas, tem a sugestão do conselheiro Jefferson, que pede para fazer conectividade de fragmento, isso pode ser considerado nessa proposta de 4 vezes. Então, acho que é uma área carente. Que tem que ser considerada que o Rolanel sofreu muito com relação à estipulação de proporcionalidade de replantio, por não ter área para plantio. Mas a gente está em outra região, né? Eu acho que nessa região, essa região ainda é carente de vegetação. Não vou dizer que vindo no Planalto, então eu achei que era. Acho razoável, mas enfim. Como secretário de transporte, não me sinto à vontade de apoiar essa proposta. Vamos passar então à votação. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis ao parecer, que se manifestem. Não deixo nenhuma mão abaixada. Alguém está... Não, tem nada. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Os conselheiros forem contrários, que se manifestem. Contrário. Os conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Zero. Então, por 30 votos favoráveis, 1 contrário, fica aprovado o parecer. Vamos passar a votação do primeiro destaque, de autoria do conselheiro Daniel. Para obtenção da LI, apresentar a proposta de plantio de, no mínimo, 4 vezes o tamanho da área de vegetação nativa a ser suprimida. Os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Os conselheiros que forem contrários, que se manifestem. Contrários. 1, 2. Os conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. 1, 2, 3. Então, por 25 votos a 2, fica aprovado o primeiro destaque. O segundo destaque, para obtenção da LI, apresentar a proposta de implantação de sistema de monitoramento de qualidade da água, considerando principalmente a represa de Paraibuna, bem como de um sistema de monitoramento do uso do solo para identificar alterações significativas e as possíveis medidas para seu enfrentamento. Estes sistemas devem integrar-se aos sistemas e programas de monitoramento ambiental existentes, principalmente aqueles em desenvolvimento nas UCs do entorno. Queria um esclarecimento. Esse sistema de monitoramento, ele vai se restringir à área de influência da rodovia e vai estar a par e passo com o sistema de monitoramento da Fundação Florestal. Foi isso que eu entendi. Tá. Perfeito. Dizem que de alguma forma isso conche aqui? Não, eu acho que a CETESB faça a proposição de forma... Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Os conselheiros que forem contrários se manifestem. 0. Os conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. 1. Então, por 30 votos a 1, fica, 30 votos a 0, fica aprovado o segundo destaque. Nada mais. Ah, o terceiro item, desculpe, que foi incluído na pauta. É a saída da conselheira Maria de Fátima Infante Araújo, da... Comissão do Grupo de Trabalho de Análise e Planejamento de Políticas Públicas do Sistema Estadual de Administração da Qualidade Ambiental. Há um candidato para a vaga, é isso? Conselheiro Valentim. Mais algum candidato? Não havendo, vamos colocar em votação. Os conselheiros que forem favoráveis, pelo menos como se encontram, aprovado. Então, passado então os três itens da pauta, nada mais a ver tratar, está encerrada a presente reunião.